Alô, agora sim. Bom dia, gente. A nervosinha chegou tão tarde hoje, mas eu não posso começar reclamando, posso? É que o jogo tava atualizando, gente, vocês acreditam? Até agora? Deixa eu ficar espando aqui que não precisa, né, Udi? Eu tenho um gatinho mais lindo do mundo, gente. O nome dele é Salem. E aí, Diogo, tudo bem? Bom dia, Fabiano, meu querido. Como estava o dia nessa manhã? Tranquilo? Bom dia, Eva. Deixa eu só baixar isso aqui. Beleza, não vai. Não vai ser o barulho, não, mas tudo bem. Vamos ajeitar os beijos que eu não ajeitei. Só estar aqui assim na caruda mesmo, entendeu? Então é isso. Que gatinha é essa, meu? Só falando da Jana que tá aqui em cima, tá? Ai, Jesus, gente. Sejam bem-vindos a mais uma livezinha da Nervosinha. Todo dia a partir das 8 horas da manhã. Só que hoje eu tardei, viu? Mas é porque o jogo tava atualizando, tá, meus amores? Peço até desculpa aí a vocês pelo atraso. Não dava pra fazer nada, né? Esperar. Tem um gato aqui. Ô, gato, sai daí, meu filho. Você gosta, né, de passar no meio da gente? Martins! Bom dia, Martins! Como está você? Tudo tranquilo? Bom dia, Juan Tunes, Daniel, o Léo Alves compartilhando. Muito, muito obrigada. Tá muito frio por aí, gente? Aqui tá congelando. Aqui tá reterel, congelando. Fala, Martins! Fala, Léo! Uou! Já ganhei estrelinha! Quem foi que mandou estrelinha? Deixa eu ver o nome. Não consigo ler. Xavier, não sei o quê. É, please tell me. Hello, good morning! Thank you for the stars! Thank you so much! Bom dia, Anderson, que também já chegou mandando estrelinha. Vem que vem, Anderson, fortalece a nervosinha. Tá com frio, Anderson, também? Tá frio, né, meu bem? Hoje tá de folga. Danado. Oi, Marino, beleza? Sejam bem-vindos. Obrigada por todo mundo que tá chegando aí, viu? Bora, Rocha. Obrigada por estar deixando o likezão, compartilhando a nervosinha. Compartilhando, seguindo, deixando o like, fortalecendo, mandando estrela igual o Anderson, ou o carinho que mora logo ali. Também. Obrigada, gente. Obrigada a todo mundo. Desculpa mesmo o atraso de hoje. Eu ia começar na hora certa hoje, mas aí o jogo tava atualizando, né? Já expliquei pra vocês. Deixa eu colocar o real de som. É, cadê? Onde? Cadê? Aqui, ó. Coloca um realzinho de som, viu? Paciência com a nervosinha. Ah, que vida boa. Sapo caiu na lagoa. Vai lá resgatar. Ei, por que que não tá indo, hein? Danado esse negócio, hein? Abre de novo. Alguém me mandou estrela de novo. Pera aí que eu vou agradecer. Eu não sei quem foi, mas eu agradeço, viu? Me manda estrelinha aí que eu agradeci, viu? A nervosinha tem que pagar as contas, né, gente? Como é que eu vou pagar as contas se vocês me mandarem estrelinha? Não! Vocês estão ouvindo alguma coisa? Não! Nem eu! Nem eu tô ouvindo nada, não! Porque... Ah, entendi. Eu acho que... Propriedades, são para padrão não. Não, ah, é. Entendi, porque como não tô ouvindo nada, gente. Pera aí, Anderson, te amo! Tubarão, te amo! É, só é porque eu esqueci de mudar aqui a forma do som, tá no headset, tirar. Colocar aqui no HyperX, desativar isso, pronto, já te vi, ok. Agora. Cancelar. Pera aí. Dá licença aí, por favor. Dá licença aí, eu sei que a música tá muito alta, mas eu tenho que mudar aqui. Aê, agora sim. Agora vocês estão ouvindo a música e eu vou baixar ela um pouquinho. Tô linda, obrigada, meu amor. Você também tá lindo. Nem filmei hoje, Anderson. Bom, magro eu sei que você está. Com certeza. Pesa 45 quilos, né? Tá bom de comer mais. Pronto, deu bom? Tão me ouvindo? Tão me ouvindo? Tão me ouvindo? Obrigada, Anderson, de coração, por fortalecer a nervosinha de montão. Anderson, obrigada pelo carinho, pelo apoio, por estar sempre aí comigo, né? Que Deus te abençoe grandemente. Quem tá mandando estrelinha, muito obrigada. Ajuda muito, viu, gente? Obrigada mesmo. Vocês estão me ouvindo direitinho agora?
Desculpa, eu comecei toda a Retterel hoje aqui, é porque eu me atrasei já, né, gente? Já tô atrasada, não tem como voltar atrás, é isso, né? Já quase peguei uma briga aqui hoje de manhã, entendeu? Mas eu passo bem, estou ótima, maravilhosa, estou linda, é isso, tenho várias pessoas que me amam, então tá ótimo, não? Bom dia! Jesus, Felícia. Sextou. Ah, verdade, outra coisa boa, que hoje é sexta-feira, né não? Ô, negócio bom demais. Não adianta nada, porque pra mim é igual aos outros dias, né? Tanto faz. É isso. Vou trabalhar, vou estudar, vou arrumar casa, vou fazer tudo. É isso. Bom, gente, carga de hoje é uma carga de escada. Vamos lá. Deixar remarcado aqui pra pegar lá, pra deixar a entrega lá. Bora lá, deixa eu ver pra que lado é. Vamos lá pra Bruxelas, hein? Ai, minha Nossa Senhora, deixa eu ver como é que sai desse negócio. Eu tô aqui, então é pra lá. Anderson, obrigada pela exclamação. Notify, meu amor. Bom dia, tudo bem? Bom dia, David. Bom dia, Matheus. Abraço, beijo pra todo mundo que tá chegando aí agora com a nervosinha. Sejam todos muitíssimos bem-vindos. Obrigada de coração. Espero que você já tenha tomado aquele cafezinho. Se não tomou café, não tem problema, meus amores. Vem comigo tomar aquele cafezinho da manhã, tá bom? Minha aula terminou, hein? Ai, meu Deus, esqueci a aula. Assisti a aula, pelo menos, né? Tá bom? Bom dia, Carlos Alberto, Thiago Campim mesmo, isso mesmo. Beijão, obrigada por compartilhar, nervosa de coração. Eu moro lá em Bruxelas? Eu não, eu moro aqui na minha casa, Juiz de Fora, entendeu? Eu não moro muito longe, moro perto de todo mundo. É isso. Oi, Jader, tudo bem? Bom dia, vamos chegando, turminha. Vamos acumulando, gente, vamos. Bora acumular felicidade. É isso, tem uma coisa que a gente pode acumular, é felicidade, né, gente? Felicidade, pessoas boas ao nosso lado. E é isso, meu negócio tá torto aqui, né, esse negócio vai ficar torto mesmo, que seja. Fala, Décio, fala, Leandro Silva, fala, Léo. Já tomou aquele copão de café? Mas, menina, é isso aí, viu? Gente, eu também já tomei meu copão de café, comi um pão bem gostoso, comi o que mais? Comi dois polinguinhos, foi isso. Devia ter comido mais, né? Aproveitar aí que eu acabei atrasando demais. Ô, gente, é engraçado, como sempre, que eu deixar as coisas tudo prontinho pro outro dia, o jogo sempre atrasa. Ei, beleza. Mas também a culpa é minha, né? Se eu tivesse olhado mais cedo... É isso, o importante é o que importa, que vocês que estão chegando aí sejam todos muito bem-vindos. Obrigada pela presença de cada um de vocês, tá? Se você estiver bem, se sentindo à vontade, quiser conversar comigo, pode vir, pode falar, fala de onde que tu é, de onde tu vens, pra onde vais, qual a tua intenção aqui. Espero que sejam as melhores, tá? Então sejam bem-vindos, vem comigo, vem. É o quê, Olim? Não entendi, não. Aceita aí, las, não entendo. Não entendo. A nervosita não fala em inglês, não fala em espanhol. O português da nervosa é bem ruim também. Mas o importante é a gente ser feliz, né, gente? Eu acho que sim. Se a gente é feliz, tá bom, né? Tudo bem, não falar direito. Mas tudo bem. Entender as coisas assim, meio erradas, às vezes. Ser um pouquinho... mas é isso, gente. Bora pra frente. Bom dia, Santos, Paulo. Bom dia, Antônio, Rodrigo. Chega mais, Egídio. Seja bem-vindo. Que carga é essa? São escadas de construção. Escada pra fazer construção, entendeu? Bom dia, Felipe. Sampaio, tudo bom? Tranquilidade? Você é meu fã? Ah, é mesmo? Não me diga. É sério, obrigada. E tá com saudade das minhas lives? Se tu é meu fã, como é que tu some, hein? Ah, danado. Não some não, rapaz. Eu tô aqui todo dia. Agora pergunta que não quer calar. Cadê a minha Madeira? Ô, Madeira, me diga, você está me ouvindo bem? Tá ouvindo a música, tá ouvindo tudo aqui, o jogo, os negócios, tudo. Me diga, mulher. Porque já basta estar atrasada, né? É isso. Vocês me perdoem pela atrasação, hein? Você fala, poxa, eu tô nem aí, eu não ligo que você tá atrasada, não. Quem tem que ligar sou eu mesma, né? Tainá Almeida? Não. Oxi, Tainá Almeida? Ah, eu achei que ela nem me conhecia, mas tinha me abandonado. Eu fiz uma brincadeira com uma pessoa chamada Tainá Almeida. Ela que todo o meu grupo, que toda a minha vida, eu não entendi nada. Mas tudo bem, não fui atrás também, porque não sei o que aconteceu. É, entendeu? É isso, Thay. Minha linda, maravilhosa, amor da minha vida. Cadê a sua mãe, aquela minha queridíssima? Tá tudo bem? O Olim disse que você revisou o óleo e os pneus. Não, revisei não.
Não revisei nada. Hoje eu vim dirigir assim já, entendeu? Não revisei não. Se tiver alguma coisa errada no meu caminhão, vai continuar errada. É isso aí. Deixa pra amanhã. Remover o meu destino. O que, menino? Deixa conversa. E aí, Divanildo? Bom dia com alegria. Bom dia, Leonardo. Gente, tá muito frio aí. Tá muito frio. Aqui tá um calor. Só que não, né? Brincadeira, gente. Tá muito frio aqui também. Tô com duas blusas hoje que eu não aguentei não, viu? Eu não aguentei não. Muito frio. Nossa senhora, dá vontade de sair da cama às vezes, sabe? É isso. Um friozinho gostoso, né? Essa semana aqui, gente, vai ser só frio, tá? Semana toda vai ser fria. Semana toda mesmo. Oh, beleza. Eu adoro frio. O ruim é que hoje à tarde eu tenho que lavar a casa, né? Arrumar tudo. E aí fica aquele calorzão, assim. Oh, aquele friozão. Fala, gente, eu tô toda atrapalhada. Jesus! Acende a luz, que eu não gosto de escuro. Mentira, eu gosto. Depende. Enfim, o que eu quero dizer, gente, é que é o seguinte. Arrumar a casa com frio é meio complicado, né? Porque as coisas demoram. Se a casa tem que tacar o ventilador assim. Entendeu? Ai, Jesus. Oi, Davi. Tá bom? Tava com saudade de mim? Ai, que lindo. Seja bem-vindo de volta. Quem chegou foi a Thaís, a danada, que é de Campina Grande, mas mora em Paraná. E aí, minha linda, maravilhosa mulher bonita. Menino, sala aí, não venha não. Não venha encher meu saco, que você já encheu demais hoje. Gato fofo. Esse gato fofo aqui que eu tenho, gente. Presta atenção na pista. Me deixe. Eita, gente, só um segundinho, por favor. Peço licença. Vou pedir licença pra contar a minha história. Como um vaqueiro tem suas perdas e suas glórias. Mesmo sendo o coração é um... Vai, por que você não tá tirando foto? Ei, tira minha foto aí, rapaz. Vale da minha cara aqui que eu assisti a aula. Tá de brinquedo, o celular. Ih, rapaz, peraí. A validação tá não sei o que, não sei o que. Pressões não sei o que. Ai, Jesus. Pera aí. Não tá dando certo pra validar minha cara aqui, não. Ô, Lourenço, obrigada por compartilhar, hein. Essa boa... Lá, lá, lá. Ok, Caterina, obrigada. Linda. Maravilhosa. Tu gosta de Pernambuco? Eu nunca fui em Pernambuco, meu bem. Eu acho que... Eu não sei se eu já passei, mas eu não lembro de ter ido em Pernambuco, não, tá? Mas... Meu celular não tá acendendo, hein? Oh, Jesus, acende a luz, permitir. Não tá mostrando minha cara, cara. Bora, mensageiro da luz. Tu também, meu anjo, bom dia. Tu tá lá em Maceió, Alagoas. Que chique, menino, me leva. Eu quero ir pra uma praia. Você deve estar... Mas é claro que eu tô vestida, meu filho. Por que que não mostra minha cara aqui? Uai, irmão. Como é que eu vou validar, gente? Que isso? Eu vou ter que entrar nesse painel de novo. Oh, Deus é mais, hein? E aí, gente, Lourenço, bom dia, Manuel, Felipe. Eu sou legal? Obrigada. Você também é. Só de estar aqui, eu já sei que você é legal. Obrigada pela sua presença, pelo seu apoio. Seja sempre bem-vindo. Tá aí, fala comigo. Que saudade de você, minha linda. Não falei mais com você porque você não falou mais comigo. Entendeu? Achei que você tava com raiva de mim. Mas, pelo visto, você estava enganada. Sei lá, né? Sam, bom dia, tudo bem? Henrique, obrigada. Eu me arrumei bastante até hoje. Eu fiquei bem arrumadinha, bem bonitinha hoje, gente. Eu tava preparada, tudo pra começar, assim, sabe, no estilo. Mas aí aconteceu que meus ovos encheu meu saco, cara. Aerotruck danado. Foi atualizar uma atualização, ó, gigante, gente. Gigante atualização. Ó, eu não consigo não, cara. Eu não consigo... Eu permito o acesso da câmera, mas meu celular não vai. Não sei o que tá acontecendo, hein? Eu vou ter que entrar nesse painel e sair de novo, ó. Vou sair tudo e vou entrar de novo, né? Oi! Pra que lado é, Jesus? Acende a luz, mostra o caminho da felicidade. Eu já encontrei o caminho da felicidade, pra ser sincera. Eu acho que eu já encontrei a minha felicidade. Ah! E aí, Yasmin, bom dia, tudo bem? Sua linda, mensageiro, Lourenço. Lourenço, eu acho que eu te conheço, viu? Tu por acaso apareceu aqui faz um tempão e agora voltou agora, né? Tô te reconhecendo aí, irmão. Vem cá, bora ter uma conversa séria. Oi, Franciel, tudo bem, meu amor? Bom dia, Franciel, chega mais. Franciel, me ajuda aqui, Franciel. A nervosa tá toda perdida. Vocês podem me encontrar.
Ai, ai. Oi, Aloísio. Tá bom, meu querido? Bom dia. Tá, minha linda, maravilhosa. Sua mãe tá bem? Você tá bem? Saudade de falar com você, falar com sua mãe. Espero que tá todo mundo bem. Eu quero que você me conte as novidades. E aí, gatinha, tá solteira? Ah, brincadeira, minha linda. Eu não sei, mas se tiver também, é bom, né, a gente, vida de solteira. Eu acho que deve ser bom. Eu não gosto muito dessa vida, não, mas. O que que eu tô falando, irmão? Gente, ó. Libera. Libera espaço, a minha voz tá meio esquisita hoje, mas é porque eu. Right around, entendeu? Já já eu volto ao normal. Ricardão, Ricardão, vem que vem, ô meu patrão. Fortalece pra nervosa, fortalece de mandão. E aí, Ricardão? Ô, oh, que saudade que eu estou das noites de São João. Ano que vem São João agora, né? Ô, Denis, vem cá, mini Denis. O pessoal fala pra gente se apaixonar fácil, mas aí chega o Denis aqui e me manda estrela. Eu estou apaixonada. Com todo respeito, brincadeira, meu queridíssimo. Denis Henrique, vem que vem com a nervosinha, fortalecendo a minha metinha. Vai, metinha, olha que vai. Ô, Denis, arroche, meu querido. Me diga de onde tu vem, pra onde tu vais, qual a tua intenção. Se for me mandar estrelinha, eu gosto. Obrigada, meu anjo, pelas 100 estrelinhas e desculpa as brincadeiras, tá bom? Seja sempre bem-vindo. Eu tomo sempre a partir das 8 horas da manhã. Hoje eu atrasei bastante, tá? Mas geralmente é a partir das 8, tá bom? Seja bem-vindo. Bom dia, Fernando. Fernando já tava curtindo meus stories. Hoje de manhã, rapaz. Tu continua solteira? Aí vamos casar. Não, vamos não. Não quer casar, não. Não quer casar. Não penso muito nisso. Pode. Peraí, pode se apaixonar por mim, eu deixo. Olha, mas menino, que saidinho, Denis. Falou que pode se apaixonar por ele. Rapaz, olha ele. Ai, Jesus. Lucas Estefano é o tal do meu patrão. Ele não gosta de conversar, mas gosta de fortalecer de montão. Vem que vem, patrão. Tá com energia hoje? Eu tô. Ratarel, né, meu bem? A nervosinha assim, né? Tem dia que ela tá ratarel, mais ou menos, mais pra frente, mais pra trás. Hoje eu estou aqui, ó, daquele jeito. Tô feliz. Só não tem dinheiro. Ó, eu tenho tudo nessa vida menos dinheiro. Eu tenho saúde. Água no açude, que é importante, né, gente? Porque se tem água no açude é porque tá chovendo, né? Eu tenho melhores apoiadores do mundo, entendeu? Eu trabalho com o que eu gosto. Ai, gente, é isso! Não respondi você no Insta, Lucas, ah, mas aí tu também pede mais, né, meu bem? Ainda não vi, não. Vou ver lá, tá? O que você mandou pra mim. É isso, eu só não tenho dinheiro na conta. Só não tenho dinheiro na conta. Mas o resto eu tenho, né? Eu acho que esse dinheiro a gente consegue resolver, né? É só trabalhar bastante. É só colocar o negócio pra funcionar. O resto eu já tenho. Então tem que agradecer a Deus, né? Ô, Deus, obrigada, meu bem, por mais um dia. Por todas as felicidades, todas as pessoas maravilhosas que Deus coloca na minha vida. Porque Deus é muito bom comigo. Às vezes eu penso assim, caramba, opa, Felícia, não xinga, não. Desculpa a palavra. Às vezes eu penso assim, o que que eu fiz de tão bom na minha vida para Deus colocar tantas pessoas maravilhosas na minha vida, né? Por colocar tantas pessoas assim, tão maravilhosas, que gostam tanto de mim, que me apoiam. Entendeu? Eu não sei o que que eu fiz, não. Mas eu acho que eu devo ter feito alguma coisa muito boa. Ou talvez isso seja ele, o Deus faz isso por mim para que eu faça, continue sendo uma pessoa assim. E dê meu melhor sempre. E possa ajudar as pessoas também, né? Talvez seja isso. Entendeu? Eu acho que só deu vontade de querer me ajudar mesmo. Deus é bom o tempo todo, né, gente? É isso. Bom, sejam bem-vindos, gente. A nervosinha tá. Sei lá, hoje. É que assim, gente. Tem dia que eu tô mais ou menos. Tem dia que eu tô muito boa. Tem dia que eu tô assim, ó. Eu tô super energética aqui, rapaz. Eu tava com raiva nesse tanto porque eu não consegui iniciar por causa do jogo, mas já passou a raiva. Entendeu? É isso. Agora eu tô feliz. Olha, o Caio Toniato, dono da Shopee, tá aqui. Vem aqui, dono da Shopee. Parecia o Chaves naquele episódio que ele fala rápido. Ah, eu tô falando rápido? Você nunca nem me viu falando rápido. Eu consigo falar bem mais rápido que isso. Eu tô falando devagar. Impressão sua. Oi, Lourenço. Vem viver comigo, moço amigo. Não vou, não. Eu quero viver aqui na minha casa. Mas obrigada pelo convite, tá? Muito obrigada. Tu é uma pessoa humilde, maravilhosa, simpática, amor de pessoa. Bora casar, mulher. Brincadeira. A memória chegou, Vitinho, da RTX. Olha que chique, né? Agora o Vitinho tem memória
E ainda tem uma frequência boa na memória. E ainda tem um RTX. Tá danado, né não? Oh, coisa boa, Vitinho. Coisa boa, fico feliz por você, meu amor. Não vou poder assistir tu hoje, mas por quê? Brincadeira, meu amor. Como é que você tá, Lucas? Vou te responder mais tarde, tá? Desculpa, eu não vi as mensagens da Mônica, não. Se você me mandou mensagem, eu peço desculpa, eu não vi, tá? Quantas xícaras de café você bebe por dia? Eu faço 500ml de café todos os dias, então não é muito, né? E hoje eu não tomei o café todo, não desceu tudo, não. Não sei o que aconteceu. Nossa, também, gente, eu comi ontem um prato de macarrão com sardinha. Eita, negócio bom, menino. Não tem condições, não. É bom pra demais. Éder Costa, não foi que mandou esse linha? Deixa eu ver. É o Éder. Vem aqui, Éder. Éder Costa, vem aqui. Tu visualizou? Eu visualizei a mensagem tu e não... Desculpa, patrãozinho. A nervosinha é assim mesmo, tá? O importante é o que importa. Éder Costa, obrigada de coração, meu amor, pelas 50 estrelinhas. O Éder vem e fortalece a nervosinha, fortalece de montão. Vem que vem, ô meu patrão. Obrigada, Éder. Obrigada pelas 50, hein? Arroche, Éder. Como é que você tá, meu patrão? Beleza? É, Adrian, sim, esse mapa é pago, sim, eu vou adorar. Mentira! Eita, tô errada, me desculpa. Não, Adriana, eu ia vir no Eldorado, só que aí como o jogo atualizou, deu um monte de coisa aqui, e aí eu tô no mapa original do jogo, tá? Esse aqui é o mapa que vem no jogo mesmo. Agora a carga é comprada, o caminhão é comprado, o negócio aqui é tudo comprado, entendeu? Eu sou pobre, mas minhas coisas é comprada. Vou saindo, tem carro no WhatsApp hoje? Ah, pode ser, deixa eu ver que dia é hoje. Sexta-feira. Podemos fazer cá hoje, porque hoje depois daqui, que é o que eu vou fazer? Eu vou arrumar a casa, talvez eu nem estude hoje, então a gente pode fazer cá amanhã que eu vou estudar. Eu tô trocando assim, em vez da sexta-feira eu arrumar a casa, em vez de estudar na sexta-feira, eu estudo no sábado, porque a sexta eu prefiro arrumar a casa todinha. E aí quando eu arrumo a casa todinha, o que acontece? Eu fico cansada, minhas costas dói, minha mão dói, porque eu sou assim, meio exagerada com limpeza. Minha mãe fica até reclamando, né, gente? Eu não limpo não, entendeu? Eu deixo o negócio brilhando. Então dói minha mão quando eu termino, dói minhas pernas. Dói... Gente, eu falei dói minhas pernas. Dói minhas costas, gente. Minhas pernas também dói, mas é o de menos, né? O que dói mesmo é meu dedo. Enfim. Aí, pode ser. Podemos entrar em cá hoje, sim, Lucas. Eu, você, o Robert, o Danado, a Caterine, o Ronei. O Leandro não pode, porque tá ocupado, né? Com o amor da vida dele, é óbvio, tá certo. Quem mais eu vou ligar hoje? Vou ligar hoje pro Toniato. Vou ligar pra vocês hoje tudinho, hein? Mas é só quem é apoiador. Se você não é apoiador ainda... Gente, R$9,90. Me diz se vai te faltar R$9,90. Ô, galera, 9,90, né? Manda um tchau pra mim. Tainá, sua linda, maravilhosa, amor da minha vida. Tchau pra você. Saudade de você. Achei que você tava com raiva de mim. Não tá, não, né? Eu fiquei com medo de falar com você, porque parecia que você tava com raiva de mim. Eu não sei o que que eu fiz. Você parou de falar comigo, que todo o meu grupo. Aí eu não entendi. Mas tudo bem. Te amo. Linda, maravilhosa. Que bom que tá tudo bem, então, né? Bom dia, Lourenço, beleza? Beleza, gente, vou esperar, não sei o quê. Ah, mas aí é porque tu ligou pra mim, ô Lucas. Eu não tinha teu número salvo ainda, né? Aí eu desliguei na tua cara mesmo, não sabia quem era. E se fosse uma cobrança? Ia saber que o número ainda é meu. Tá brincando, menino? Não, a gente tem que ser esperta, tem que ser esperta. Bom dia, eu tô grandona nessa tela, né? Ai, negócio danado, hein? E aí, desconhecida? Agora você é conhecida, me diga seu nome, seu telefone, o endereço, pode passar. Manda um currículo pra mim, que eu vou chegar, hein? Vou chegar aí. É isso aí. O Fernando tá aí também, né, Fernando? Fernando tá mandando aquela exclamação do Spotify pra nós. Meus comentários devem estar invisíveis. Ô, Anderson, não tá não, é porque você é muito magro e aí não tá dando pra te ver. Brincadeira, peço desculpa, é só uma brincadeira, não leve a sério. Helvick, meu amor, vem que vem. E aí, Helvick, tá beleza? Bom todo? Gente, eu perdi a aula, quer ver? Mas também as aulas de hoje de manhã eu não ia contar, porque a disciplina que tem hoje de manhã, eu já coisei. Eu já paguei as disciplinas que tem hoje de manhã da aula. Mas mesmo assim, eu não queria deixar de assistir, não. Colocar aqui, porque vai que, sei lá, meu, conta mesmo assim. Ei, agora já era, hein? Ah! Agora tá indo, vai lá. Lucas, um beijo, um cheiro, um beijo e um cheiro pra você.
Tá difícil ela ver os comentários. Desculpa, gente. É que eu tô meio diferente hoje. Eu tô, assim, muito energética. Quando eu tô assim, eu fico... Sei lá. Nem eu entendo. Leandro, meu amor. Obrigada por compartilhar. Leandro é patrão, rapaz. Hoje eu tô alegre. Tô meio todo dia, né? Mas tem dia que eu demonstro mais, na verdade. E olha que eu nem tomei muito café. Eu quase pensei em mandar um bom dia pro Leandro, mas aí eu pensei uma vez, duas vezes, três vezes, quatro vezes. Não. Ô, Leandro, você acredita que eu não te mandei um bom dia hoje? Eu pensei, mas falei, rapaz... Melhor não. E se... Entendeu? Aí eu falei, não vou não. Fernando, obrigado por compartilhar, meu amor. Como é que você tá, Fernando? A Tami apareceu por aqui, não sei, aquela danada. Eu não sei não, viu? Eu vejo ela postando um monte de coisa. Ô, minha bonita, não? Eu falei... Coisa importante, teoricamente, ai Jesus, você não tem meu WhatsApp não? Tu tem meu WhatsApp, tu tem meu número, meu endereço. Vem aqui, Tainá. Você tem meu número, entendeu? Tem até o meu CPF. Fala pra mim lá no TV, gostosa. E aí, Arthur, bom dia. Piseiro? Não, não posso colocar piseiro aqui não, meu bem. Só as músicas autorizadas pela plataforma, tá bom? A Nervosa coloca música que é autorizada pela plataforma. Se não for, não coloco. De jeito nenhum, né? Tem que obedecer às regras. É importante obedecer aí às regras. Senão a gente não... Né? Mas você pode mandar bom dia pra mim, sim. Eu fiquei assim, né? Pensei, meu rapaz... E se, sei lá... Para de me chamar de Tainá! Ai, desculpa, Thay! Foi mal, Thay. É porque eu esqueci. É Tainá, né? Mas é porque é Thay. É porque não pode chamar ela Tainá, que ela não gosta. Ela fica nervosa. Ela fica igual eu, nervosinha. Bom dia, Lourenço. Obrigada por seguir. Seja bem-vindo. Carlos Araújo também, Nelson. Bom dia, desconhecida. Ô, desconhecida, mulher. Por que você colocou o nome desconhecida? Vem aqui. Bora se conhecer melhor. Eu sou a nervosinha. Você pode me chamar de Felícia, né? Que é meu nome mesmo. Eu moro em Rio de Fora. Tu vai comprar o mapa? Lenilson. Esse mapa é o mapa do jogo. Original, já vem nele. Não precisa você comprar esse mapa aqui não, anjo. Meu anjo, me diz em qual planeta que você está. Eu vou deixar você aí, viu? Porque eu já falei só umas 500 vezes pra você que o mapa é o mapa original do jogo. Prazer, Maia. Ah, eu sabia que esse era o nome do amor da minha vida. Eita, Maia, tá vendo aí? Tu chega aqui pela... Primeira vez não, mentira, você já tá aqui há um tempo. Olha lá, ela tem o símbolo de acompanha todas as conquistas. Quer dizer que me vê aí às vezes, vê tudo que eu faço, mas nem curte. Tu acha que essa curtida não significa nada, né? Vocês passam pelas minhas coisas e não curte. Ô, gente, custa! Me diz se custa! Ah, não, faz isso com a nervosinha não, gente. Entendeu? Você tem que ajudar a melhorar o engajamento da nervosa. Pra vocês ajudar a melhorar, vocês têm que, entendeu? Fazer o um negócio acontecer, entendeu? O engajamento acontecer pra nervosa. É, já basta a gente estar sem dinheiro, sem engajamento não dá, né? Até ela aí, gente. Brincadeira com vocês, tá? É porque trabalho, mas venho aqui todo dia. Menina, é verdade? É, peraí, você... Eita, passou uma mensagem ali, só que não deu tempo de olhar, não sei o que, de cunhado, de quem, menina? Quem é cunhado? Quem é isso? Consegue cuidar do nosso... Pera aí, menina. Como assim, Lourenço? Consegue cuidar do nosso... Ah, Lourenço, eu não entendi nada, meu bem. Como assim? Eu não entendi nada. Fez você vitória. É mesmo? Nossa, sério? Cadê a tia Caterine? Não chama a Caterine de tia, não. Tome cuidado do jeito que você fala com a minha madeira, viu? Eu tô devendo um presente pra Caterine tem uns 3 meses. Não sei como é que ela ainda vem aqui, né? Eu prometo as coisas depois que eu não ajudo. Ô, oh, beleza. Brincadeira, mentira. E aí, Alberto? Bom dia. Bom dia, Vini Macedo. Bom dia, Bel. Bom dia, João Rodrigues. Tudo bem, meu amor? Seja bem-vindo. O pessoal que tá chegando aí, sejam todos bem-vindos. Já vai, Anderson? Mas por quê? Fica aqui com a gente. Que isso, meu patrão? Você logo o cara que fortalece de montão? Não vai embora, não. Não deixa, tá vendo, gente? Vai embora. Que é isso, bebê? Vai não. Fica aqui com a nervosinha. Deixa eu cantar uma música pra você, Anderson. Vai, pra ver se você fica aqui. Deixa eu ver aqui uma música. Só sei que eu te amo demais. As noites sozinha, barbeiragem que eu chamo. Só a barbeiragem mesmo, meus gatos, né? Pra quem é melhor que isso. É, eu tinha falado que vou voltar pro seu...
meu grupo. Você vai? Eu amo essa mulher. Eu amo essa mulher, cara. Ai, tá até emocionada. Vai jogar meu videogame? Vai não, Anderson. Venha ficar aqui. Ponex, você acha que vai, danado? Minha voz tá saindo hoje não, viu, gente? Tá meio diferente aqui, ó. Fala, Manuel. O vovô Deni? Ô, Deni, tu já é vovô, menino? Mas, olha aí. Rodotrem? É o Rodotrem aqui, rapaz. É um Rodotrem aí, sei lá. Eu sei que ele é o Rodotrem, né? Me emprestaram esse Rodotrem, tá, gente? Esse meu Rodotrem aqui, ele é emprestado. Me disseram pra mim que eu podia usar ele. Então, eu posso, né? Pra quem sabe, quer saber, quem me emprestou esse Rodotrem? A carga foi feita pelo WG3D Mods. O Rodotrem foi emprestado. Foi emprestado pra mim pela Flavinha, tá? Esse Rodotrem é dela, né? Aí eu tô usando o Rodotrem dela mesmo. Ela falou que eu podia usar e não tô usando. Yeah! Pra quem não conhece, ela é uma queridíssima. E eu mesmo. Oh, meu Deus do céu. Enfim, vai pra frente. Amanhã eu vou trabalhar. Vai pra quê? Mas não é dois dias de folga? Oxi, não é hoje e amanhã que tu tá de folga, não? Mas não leu o comentário todo. Tem uma notícia... Ai, Deus. Opa, Thay. Tu sabe como eu sou, né, Thay? Estranho seria se eu chegasse aqui e lesse teu comentário todo, não é? Mas eu li sim, você tá fazendo prova, tá se afundando nos estudos, porque vai fazer prova pra ser policial, é isso? Concurso de polícia? É a sua cara, minha linda. Essas coisas é a sua cara, tá? Uma bela troca, não achas? Qual seria a troca mesmo? Não entendi. Ai, é incompatível o coração. O meu coração, ele é compatível com o coração de todo mundo. Como é o nome daquele negócio lá, aquele carregador lá que ele serve pra todos os tipos de celular? Como é o nome daquele carregador? É igual ao meu coração, entendeu? Como assim? Oxente, e tem isso, pai? Científica? Polícia científica? Não conheci, não. Desculpa. Ah, tu falou que eu tenho ontem e hoje? Ah, tá. Por isso que eu entendi que tu tava falando lá no grupo. Achei logo estranho. Eu mano, só parou de trabalhar mesmo, danado. Tá querendo ficar em casa aí, ó. Brincadeira, brincadeira. Ah, o carregador universal. Meu coração é universal. Jesus do céu. É isso aí, gente. Meu coração é universal. Cabe todo mundo. Todo tipo de gente. Cabe no meu coração, viu? Eu tô bem? Eu tô ótimo, Ricardo. Ricardo, eu não falei com tu não, né? Ô, Ricardo, meu amor, ô, homem bonito. Brincadeira, não que não seja. Ricardo, bom dia, meu amor, tudo bem com você? Tá tranquilo? Como está? Você falou comigo antes, mas acabou aí que eu me enrolei e esqueci de falar, né? É isso. Bom dia. Eu vi o Toniato também por aqui. Fui responder, não deu tempo, ele também sumiu. Ai, gente, pelo amor de Deus, hein? Some não, ai. Espera um pouquinho. Também não conhecia? Eu também não. Não, gente, olha aí, vocês não me entendem, né? Gente, ó, vamos fazer assim, é o seguinte. Às vezes não dá pra responder porque passa direto. Não abandono ninguém, eu amo todos vocês, tá? Amor aqui incondicional. Só vou parar de amar vocês se vocês pararem de me amar. O negócio aqui é reciprocidade. É assim que fala essa palavra? Não sei. Mas aí, se você me ama, eu lhe amo. Se você não me ama, eu não lhe amo. Se você me odeia, tô nem aí. Mas bora pra... Ai, já vai mesmo, Anderson. Beijo, tá, meu amor? Obrigada por fortalecer aí nas estrelinhas pra nervosa, tá? Fica bem. Mais tarde nós conversa lá no grupo. Posso te ligar hoje, Anderson? Eu estou negociando com a nervosa. Tá negociando comigo? O que é? É estrelas? Vamos negociar a estrelinha? Eu adoro esse negócio, viu? Oh! Uma troca justa? Eu não gosto de trocar, não. Não gosto de trocas. Não gosto. Realmente. Por mais assim, por exemplo, eu tenho uma coisa, um lápis. Eu tenho um lápis. Beleza, né? Reciprocidade, eu falei certo? Falei, né? Eu sou uma pessoa que não gosta de trocas. Eu tenho um lápis e ele é o meu lápis. Só que aí acabou a tinta. E aí vem uma pessoa e fala assim: Fiz, vamos trocar esse seu lápis sem tinta por alguma coisa minha, por outro lápis. Esse lápis aqui, olha só, ele tá falhando, mas ele pega ainda, né? Melhor que você que não pega. Eu não troco. Não troco. É meu lápis. Vocês entenderam? Não, né? Nem eu. Bora pra frente. Só pode me ligar se for pra marcar um encontro. Encontro pra quê?
Pra que você quer encontrar comigo? Não quero encontrar com você! A gente já se encontra lá no grupo todo dia! Eu não quero encontros! Só se for na amizade, assim, se for, vai embora! Vamos marcar eu, você, o Leandro... Gente, lembrando pra vocês que lápis é caneta, tá? É porque eu chamo caneta de lápis. Beleza, vocês só conhecem lápis como lápis, caneta como caneta. Não entendeu nada, desconhecida nem eu, mulher. É porque, gente, eu chamo lápis de caneta. Não. Caneta de lápis, entendeu? Pra mim é tudo a mesma coisa. Eu não aprendi esse negócio que caneta é uma coisa e lápis é outra, não. Pra mim tudo é lápis. Uma caneta é um lápis. Um lápis de comum. Lápis de comum, que eu falo que é aquele lápis que você apaga. Entendeu? É tudo lápis. Fala, Ricardão, tu já vai? Tu nem falou comigo, já vai? É isso mesmo? Ah, vai então, não vá não, meu amor. Fica aqui comigo. Senta aqui comigo no sofá. E vamos conversar. Ricardo, tá na hora de você abrir o jogo. Tá na hora de você abrir o jogo. Nosso amor está indo de água abaixo. Se você deixar, vai continuar, né? Que isso, Ricardo? Já chega aí falando da desconhecida? Ai, desconhecida, tô andando em cima de você, não deixava não. Brincadeira, gente. Agora vou indo. Beijo. Tá, e depois eu converso com você, tá, minha linda? Eu vou te mandar mensagem lá no WhatsApp, tá bom? Tá bom? Por isso que eu não mandei mensagem até agora, achei que tu tava com raiva de mim. Você viu o objeto da troca? Não vi, não. O que é? O que é a troca? Trata de me devolver meu celular. Ai, vocês são assim mesmo. Eu dou, minha filha, pra você. Eu dou o selo sim, com certeza, pode deixar. Se você ficar vindo aqui, né? Nossa, eu não sabia que essa área tinha um nome específico. Eu também não sabia, não. Você viu? Teve um imprevisto. É, Ricardo, aí no seu trabalho? Tá tudo bem, meu bem? Tá tudo tranquilo? Nossa, não sei, mas penso que escrever com lápis... Como assim escrever com lápis é ultrapassado? Não, uai, é porque é assim mesmo, tem que aprender, né, a escrever, uai. Oi, Fábio, bom dia. Gente, nós já chegamos nos 300 likes, viu? Faltando apenas 50. Pois sim. Cinquentinha. 50 likezinho aí, a gente já chega nos 300. Você já vai também, Ricardo, por quê? Vocês nem falaram comigo direito e vão embora? Ai, minha nossa senhora, isso é o que dá, viu? Eu vou ficar muito animada. Acaba passando direto nos comentários e aí a pessoa fica com raiva. Olha, eu digo mais nada, viu? Troca justa, você fica com o meu coração e eu fico com o seu. Mas é meu coração. Não. Não quero. Meu coração é só meu. Me dá o seu. Não vamos trocar, não. Você só me dá o seu e pronto. Ó, Ricardo Albuquerque. Tô de olho em você. Você vai embora assim? Tô de pijama não, ai, eu tô de blusa normal. Mas eu tô sim com pijama por baixo, ó. Blusinha de frio, porque tá frio demais hoje aqui, entendeu? Hoje tá muito frio. Então eu tô com duas blusas. Essa blusa aqui é de dormir. A de baixo, ó. A de cima não. Essa blusa aqui não, ó. Essa aqui é blusa de sair. Ê, Márcio, o WhatsApp é o benefício dos assinantes. Nós temos um grupo topzera dos assinantes, tá bom? Se você quiser ser assinante aí pra nós, você ajuda a nervosa. Ah, que isso, me apaixonei. Ai, minha nossa senhora. Gente, eu tô vermelha, que isso? É que eu tô feliz. Eu tô feliz. Ui, para com isso, Alicia. Não me chama de minho não, hein? Que aí meu acúmulo acaba. Não me chama de minho que eu não sou baixinha, só muito, mas... Não, eu tenho 60, eu acho que é uma altura boa, né? Ricardo Albuquerque. Obrigada pelas 174 estrelinha, fortalecendo a nevozinha. O Ricardo fortalece de montão. Só falta se tornar o meu patrão. Vem que vem, patrão, que tem um bom coração. Meu amor, obrigada pelas estrelas. Sabe que você ajuda muito, muito a nervosinha, viu? Ai, minha nossa senhora. Obrigada, seu lindo, maravilhoso. Tudo de bom. Obrigada pelas estrelinhas, tá? Pagando aí meu salário, minha gente. Eu tenho que pagar minhas contas, minha. Você sabe quanto é meu aluguel? Um real. Você tem 1,58. Dá certinho nós duas, tá vendo? Nós somos da mesma altura praticamente. Erismildo, bom dia. Tira ela. Tu quer me tirar da tomada o quê, hein, seu donado? Oxe, menino.
Que conversa, gente, sou só da aula aqui, que eu acho que eu perdi a aula com essa brincadeira. Tem uma coisa que eu tenho raiva quando a pessoa me responde! Me responde! Tá, enfim, não era isso que eu queria fazer, não. Espera aí, que eu tô colocando a minha aula de novo. Não vai embora! Já vai, meu amor. Ricardo Albuquerque, beijo pra você. Um dia abençoado, tá, meu anjo? Obrigada pela presença, obrigada pelo apoio, pelo carinho, pela nervosinha. Cadê? Cadê a aula, Jesus? Ai, meu nossa, cadê a autoescola? Autoescola? Autoescola, pronto, achei a autoescola. Copiar o número. E agora eu vou aqui no painel teórico. Gente, a semana que vem, ó, eu sei não. Gente, paciência, tá? Paciência, paciência. Não, não fica, ó. Peraí, deixa eu só colocar aqui meu CPF. Aí. Olá, ai Jesus. Será que aquela aula contou? Será que contou? Eu acho que nem contou, né? Você chegou atrasado. Eu cheguei, é. Ah, você chegou atrasada! Eu não cheguei atrasada, não! Eu cheguei sim. É, não vai dar, não. Quem sabe a próxima. Cleiton, meu amor! Bom dia, tudo bem com você? Ei, Manuel, bom dia! Como está? Deixa eu ir pra frente, né? A gente atrasou a aula e perdi, ó. Será que eu consigo confirmar a primeira aula que foi essa aqui, ó? Porque eu acabei não atualizando. Deixa eu ver se deu certo aqui, só um minutinho. Oi, Elton, vamos que bora, né, meu bem? Pra frente esse ano, né? Não deu não, né? Tudo bem, eu vejo a próxima. Catarina, me lembra aí da próxima aula eu entrar, tá? A de 10 horas, porque a de 9 eu já perdi. Esse caminhão é 1900... Não sei. É... Ô, João, aqui é o quê? É um Mercedes. Actros. O nome dele direitinho eu não sei te dizer não, tá? Mas eu sei que ele é rebaixado aí, tá? No jogo vendi ele, mas não assim. Aqui ele tá rebaixado. Deixa eu ficar pequena na tela, né, gente? Mudou de lado? Oi, Miguel Antônio! Gustavo Souza, obrigadão por seguir, seja bem-vindo! Bem-vindo todo mundo aí que tá chegando, obrigada mesmo, tá? Pela presença de vocês. Olha só, se você estiver aqui pela primeira vez, eu acabei esquecendo de dizer, mas vou falar agora. Gente, quem estiver aqui pela primeira vez, vê se vocês têm 75 estrelinhas pra mandar pra nervosinha, pode ser? Pra vocês olhar, clica no botão da estrela que fica aqui desse lado, acredito eu. Mais ou menos pra esse lado aqui, ó. Lá onde pertinho onde você comenta. Ou então digita exclamação 75 e vê se vocês têm estrelinha grátis pra mandar pra nervosa, tá bom? Beleza? Geralmente quem nunca mandou estrela consegue mandar estrela de graça. E sejam bem-vindos, eu tô todo dia nesse horário, sempre a partir das 8, tá bom? Hoje eu só atrasei um pouquinho, mas tudo bem. Aquele seu patrão que você fala, aquele... O que que tem o Marcos Acamini? O que tem o Acamini, João? Oi, Samuel, bom dia! Good morning! Aí, ó, falei que dá, aí eu falei pra vocês que dá, não é pra mandar estrelinha grátis, não falei? Magda Dias, minha linda, um beijo pra você. Obrigada de coração por fortalecer com 75 estrelinha. A Magda vem que vem, fortalece a nervosinha. Sua linda, obrigada, viu? De coração, muito obrigada mesmo. Vê se você também tem aí, gente. 75 estrelinha pra ajudar a nervosa, tá? Ó, ajudar a completar essa metinha aqui, a metinha do dia. Será que a gente consegue completar ela hoje? Bom, talvez sim, né? E aí, Eduardo, bom dia, tá bom? Nossa, Eduardo, faz tempo que eu não te vejo aqui, você tá bem, querido? Bora César, bora Jota, Michel, Douglas, o Shelton também chegando ali, bom dia, tudo bem? Como vocês estão, tranquilidade? Bom, gente, nosso destino está a 297 km. A nossa carga de hoje, gente, é uma carga de escada, beleza? São escadas de construção, essas escadas que você usa pra construir um prédio, essas coisas tipo isso, tá bom? Vamos deixar lá em Bruxelas a nossa primeira entrega. Ô, gente, eita, parou. Aí, tô falando? O que é que eu tô falando pra vocês? Mônica também conseguiu mandar 75 estrelinha. Vem que vem, Mônica, e fortalece a nervosinha. Eu falei, né, que dá pra mandar estrelinha grátis, não falei? Olha só, a Magda Dias, não, a Magda Dias, isso mesmo. E a Mônica Souza conseguiram mandar 75. Obrigada, meninas, de coração, por mandar estrelinha pra nervosa. Eu fico muito feliz, tá? E sejam sempre bem-vindas aqui. Obrigada mesmo, tá bom? Bora pra frente? Bora, Rodrigues! Como está você?
Bom dia, Mike, Mônica, obrigada pelo like também, hein? Eita, abençoada! Você já passou por uma ponte com... Não, não sei. Pedro Brás! Vem aqui, Pedro! Olá! O Pedro mandou estrelinha pela primeira vez, mas o Pedro já está aqui há um tempo, né, Pedro? Como é que você está, meu bem? Tudo bom? Há quanto tempo você já me acompanha? Bom, o importante é que você chegou hoje aqui e tá fortalecendo pra nervosinho com estrelinha. Então, olha, Pedro, obrigada de coração por fortalecer de montão. Valeu pela 100 estrelinha. Saiba que você ajuda muito a nervosinha, tá bom? Vem cá, me diga como é que você tá, como é que tá o dia, as coisas, a vida, cadê as férias? Tem? Não? Acontece. Salve, Davi! Oi, Bruno! Bom dia também, como está você? Vem aqui só pra me ver? Não? Mas, menino... Eu já passei numa ponte com a carreta e não consegui passar? Não sei. Não sei. Nunca. Pergunta diferente, né? Sei lá. E aí, Joaquim? Bom dia também, seja bem-vindo. Andrei Farias. Eu tô falando o nome de todo mundo que tá chegando ali, deixando o like, ó. Tá só aparecendo os alertas do nome de vocês aqui, eu falando o nome de todo mundo, beleza? Oi, José Adilson. Bom dia. Mais uma pessoa que chegou deixando o like ali foi o Nélio. Obrigada. Obrigada, Nélio, de coração, meu queridão. Fala, lindoma. Como está? Tranquilo? Sejam bem-vindos, gente. Estão me ouvindo bem, né? Tá tudo ok pra vocês? Conseguem me ouvir bem demais? Ok? Tranquilo? Então, simbora. Melk? Não acredito que é o Melk que tá aqui, não é? Gente, Melk, quanto tempo! É você? Menino! Nossa, tem que uns 6 ou 7 meses que tu não vem aqui, né, Melk? Eu consigo lembrar de você por causa desse nome aí, diferente, Melk, né? Nossa senhora, faz anos, meu Deus, anosão, né? Mas faz uns 7 meses, mais ou menos. Não pode tirar as duas mãos do volante. Eu não tirei, Bruno! Que conversa é essa? Além de ganhar a multa de direção perigosa. Ai, ai, 7 pontos da carteira e o que mais? Verdade, né, Melk? Oi, lindoma! Bom dia! Bruno também. O Matheus André começou a seguir. Seja bem-vindo, Matheus. Se quiser conversar, sinta-se à vontade, tá bom? Pode vir, pode chegar, pode conversar. Mas tá aí. You are beautiful. Ai, thank you. Samuel, thank you so much. Matheus Queiroz, Sheldon, bom dia. Bruno, obrigada por seguir, tá, meu amor? Seja bem-vindo. Arrocha daí que eu vou arrochar daqui, viu? Quem chegou ali é a pessoa que tá sempre aqui, né? Meu querido Dione. Oi, Dione. Bom dia, tá bem? Chega mais. Bom dia. Bom. Acabou de acordar, Matheus. Olha, até o Matheus tá hoje aqui. Rapaz. Não vai dar não, viu? O WhatsApp é o benefício dos assinantes, tá? Nós temos um grupo topzera lá no WhatsApp, que é o grupo dos assinantes. Se você se tornar assinante, pode participar do grupo, conversar com a gente, pode ir cálculo com a gente também lá, que eu faço cálculo com o pessoal, pra ficar conversando. Tem as figurinhas aqui, que também são muito top. Eu vou voltar com os filmes também, vai ser bem legal. Todo mundo juntinho, entendeu? É isso. Você curte as músicas do Arrocha? Eu não tenho música preferida não, João. Se a música for boa, eu tô ouvindo, tá? Não importa qual é o ritmo, se é rock, se é funk, se é sertanejo. Não importa o tipo de música, entendeu? É isso. Não importa, eu tô ouvindo. Edvânio, bom dia. Você tá bem? Eu tô ótima. Tô feliz. Aí já é boa tarde, Mário. Onde você mora? Moçambique? É isso? É 4 a 5 horas de diferença, né? É um demôzinho. Bom dia, Divana. Chega mais. Obrigada, gente. Todo mundo que tá seguindo aí. Ó, o Bruno ali, ó. Seguindo também. Ai, eu fico tão feliz. Então, pra vocês seguirem, é só você clicar na tela, vai aparecer o botão seguir. Ou então vocês podem digitar exclamação notify, que aí você já ativa a notificação. Aí todo dia de manhãzinha recebe uma notificação da nervosa. Beleza? Então, simbora. Cine dos apoiadores, é verdade, hein? Tô com saudade do cine do apoiador também. Faz tempo que eu não coloco, né? Marlene, como está você, minha linda? É porque eu não ocupava, né, Catarina? Tu viu, né? Que assim, antes eu ficava à tarde, eu ficava mais de boa. Agora não, eu tô estudando, né? Tem autoescola também. E logo mais também eu vou ter que começar a fazer as aulas práticas da autoescola. Então vai ficar, assim, mais puxado pra mim.
Mas eu vou conseguir, com certeza, né? Enfim, gente, bora, bora. Deixa eu mostrar pra vocês por dentro. Eu cheguei a mostrar. Olha aí, gente, nosso Mercedes por dentro, como ele é lindo. Oh, que conforto, hein? Tem até uma caminha aqui atrás, né? Bom demais, hein? Dá até vontade de dirigir esse mundão todinho com essa... com esse caminhão assim, nesse conforto. Bom demais. Bom dia, Marlene! Netinho, olha quem tá aqui novamente com a gente, se não é meu queridíssimo netinho. Deixa eu agradecer direito pro patrão aqui. Primeiro eu vou colocar a carga desse lado. Netinho, bom dia, como está você? Muito obrigada pelas 30 estrelinhas. O netinho sempre vem e fortalece a nervosinha. Obrigada, meu amor, fico muito feliz, hein? Beijão aí pra você. Obrigada mesmo. Pra frente. Bora pra frente, gente. Então simbora. Vamos lá! Cê... Ah, é mesmo, Manoel? Deixa eu só colocar meu celular aqui, quero ver como é que tá. Como é que eu tô na live aqui, peraí. Oa! Cuidado! Cuidado! Nossa, quase levei tudo ali, hein? Não, não comecei as aulas práticas, não. Eu tô falando que logo mais eu vou começar, entendeu? Aí vai ser assim, um pouco mais. Entendeu? É isso. Mas não comecei ainda, não. Oi, Javier! Tudo bem, querido? Bom dia, como está você? Tranquilo? Vou colocar aqui rapidinho. Lá, lá, lá. Ah. Vamos lá, deixar aqui na aula já, né? Beleza. Ederson Gonçalves. Vou fazer os dois, Mel, que vou tirar, tô tirando carteira de moto de carro logo junto, né? Pra facilitar. Ai, ai. Salve pro Neymar. Ederson Gonçalves. Beijo, obrigada. Não consegui a nervosa. Seja muito bem-vindo, tá bom? Ainda não comecei, Caterine, tá? E faz aquele favorzão pra mim, Caterine. Quando der 10 horas, tu me lembra da próxima aula, tá? Me lembra mesmo, porque eu tô meio esquecida hoje. Entendeu? Aí se você puder me lembrar aí, vai ajudar muito a nervosinha, tá bom? Deixa eu só colocar aqui na live, tá, gente? Pra eu ver... pra eu compartilhar minha live, né? Porque eu fico falando, gente, pra vocês compartilhar, mas eu também tenho que compartilhar, não é? Deixa eu colocar aqui, ó. Na minha live. Cadê eu? Cadê eu? Achei. Pronto. Cláudio, obrigada por compartilhar, meu amor. Valeu de coração, Cláudio. Chega mais. Ô, turminha abençoada da nervosa. Pronto, agora deixa eu só compartilhar, é claro. Cadê que tu colocou lá no grupo que eu tô? Ou madeira? Se sim, obrigada, tá? Simbora, gente. Bora aqui cuidar na carga. Sim, tem que fazer aula prática dos dois, né? Por mais que eu acho que nem precisaria fazer aula prática de moto, não precisaria, né, assim, porque andar de moto, gente, é uma coisa mais fácil que existe. Na verdade, é porque eu acho que eu já andei muito de moto, então eu tenho muita prática andando de moto, então eu acho que nem necessitaria fazer aula prática de moto, mas tudo bem. E aí, Delay? E aí, Geraldo? Bom dia, tudo bem, meu querido? Chega mais, como está você? Tô levando essa carga aqui, meu querido Bruno Fares. Estou levando pra Bruxelas, tá bom? Vamos comigo? Se quiser vir, pode chegar. Tem vaga dentro do nosso caminhão pra você, tá? Cabe todo mundo aqui dentro. É igual meu coração, cabe todo mundo. Todo mundo, claro, que queira estar nele, entendeu? É isso. Oi, David. Bom dia, bom dia. Natália e Isabel, tudo bem? Ó, o Dedé dos Paredões e Sem Fronteira Piauí. E aí, Geanderson? Bom dia! Bom dia! E vem que vem que vem com a nervosinha. Fernando, obrigada. Ui, Fernando, vou compartilhar. Ai, Jesus, segura aí, gente. Eu sei dirigir, tá? Eu tô tendo carta só pra provar que eu sei. Ai, minha Nossa Senhora, deixa eu ver quem mais tá chegando por aqui, peraí, deixa eu ver aqui. Lailson, bom dia! Bom dia, Luiz Carlos, seja bem-vindo, meu querido. Quando tirar a carta, você vai pilotar uma... o quê? Igual uma ninja? Não, eu vou tirar a carta só pra tirar, Melk. Eu não tenho carro, não tenho carro, não tenho moto, nem bicicleta. Se quiser ficar comigo é porque gosta, né? Não tenho não, não tenho nada. Mas tenho saúde. Mas eu tô tirando a carteira mesmo só pra tirar. Eu não tenho carro nem moto não. É isso. Mas o importante é o que importa. Bora, Dudu. E aí, Juvencio, tá beleza?
muito cuidado. Teste comigo, G. Anderson. A nervosinha vai ter cuidado, tá bom? E barbeiragem. Saúde é o que importa. Saúde e água no açude, né? Sempre dizem que é bom ter água no açude, que é sinal que tá chovendo. Então, chover é bom demais. É mesmo? É, sim, Caterine, sim, eu tenho mais prática, né? De carro eu sei dirigir carro, mas carro eu não tenho muita prática, então eu vou me esforçar bastante nas práticas de carro. Sei dirigir carro, sei, mas eu não tenho muita prática, porque eu não costumava dirigir muito quando eu morava com meus pais, né? E aí, Luiz Carlos, tudo bem? Bom dia, Juarez. Bom dia, Luiz, também ali chegando, Júnior, sejam muito bem-vindos, tá? Se quiser, podem vir conversar. Sintam-se à vontade para ficar aqui com a nevozinha. Quem chegou aqui novamente foi meu querido Leandro. Vem, Leandro. Ô, meu patrão. Me diz como que você está. Então, me desculpe, naquela hora não deu para responder, né? Agora eu tô mais leve. Ok? Ok. E aí, Gustavo? O trato é o seguinte. Eita. Temos um acordo? Temos um acordo? É, um trato que é. Vale o quê? Tu errou o caminho, viu? Errei não. Não errei não, é por aqui? Uai, tá marcando por aqui, então tô indo, né? Será? Por que Bruno tá falando isso? Ademir, bom dia! Tudo bem? Todos os chalos podem dar um carro de presente de aniversário. O quê? Só dou meu coração se você me der o seu. Não vou arrancar meu coração, não. Não vou. Meu coração é meu. Não dou, não. Brincadeira. Eu dou meu coração pra ti. Tá bom? Um pedacinho do meu coração. Só um pedacinho. E você me dá um pedacinho do seu. Não quero tirar ele, não. Entendeu? Mas vire. Tem uma placa de Bruxelas ali atrás. Era pra virar à direita. Era, Bruno. Nossa, eu não acredito. Sério, a nervosinha faz isso, tá? Fala, Maicon. Fala, Johnny. É, mas deve ser outro caminho especial. É, Bruno. Deve ser outro caminho, né, especial aqui. Eu acho que é, sabe o que é? Aquilo é um desvio. E aí, Bruno, a nervosa não gosta de fazer desvio. Gosta de seguir a estrada certa, entendeu? É isso. Oi, Luiz Carlos. Tudo bem? Você tá tão especial hoje, sexta-feira, né? Tô... Ai, obrigada, Luiz. Obrigada. Eu tô feliz hoje. Talvez seja que eu tô conseguindo passar bastante minha felicidade pra vocês, né? Não sei. Vou fazer o seguinte. Você... Peraí. Pra você não precisar me dar o seu coração, tá? É porque meu coração é meu. É que eu já... entendeu? Eu já fiz um contrato com meu coração. Brincadeira, Leandro. É seu meu coração também? Michael Frade, meu amor. Como está você? Bom dia, tá na correria? Pra recolher os caminhões. Forte abraço. Beijo, Michael. Beijo, Michael Frade. Um dia abençoado pra você, meu amor. Obrigada por vir aqui, mesmo estando ocupado, tá bom? Tchau, grande beijo pra você. Eu deixo você morar no meu e passo a morar no seu. Beleza. Mas você já mora no meu coração faz tempo, Leandro. Que conversa é essa? Tu saiu sem avisar? Foi danado. Oi, Glória. Bom dia. Obrigada pelo like. A Marisvalda deixou o like. O Valci, o Flávio, o Paçoca também. Beleza. Obrigada, Paçoca. Obrigada, Nelson. A Lânia, que também deixou o likezão ali. Beijo, meus amores. Obrigadão, viu? De coração. Puxar minha tela um pouquinho pra cá, gente. Aí eu consigo ver vocês melhor. A nervosinha anda com a visão um pouco ruim, tá? Não sei por que não. Na verdade, já tem uns anos aí que minha visão não tá muito boa. Então, se eu colocar o monitor pertinho, eu vou conseguir ver vocês melhor e responder também, né? É isso aí. Agora sim, deixa eu ver se vocês não estão vendo a tela aqui, né? Não estão vendo a tela. Tá de boa, então. Pois é, né, não? Então, a gente tá colocando no documento, né, Leandra? Sim? Vamos colocar no documento, né? Oi, Welton. Bom dia, tudo bem? Cláudio, tudo bem? Bom dia, como está você? Obrigada por compartilhar, tá, meu amor? Valeu de coração. Well. E aí, Jean Anderson, tudo bem? Nervosinha, você joga muito. Sério? Vou te dar o meu coração de presente. Pode me dar seu coração. Vou aceitar. Manda o coração pra cá, é meu.
Ai, Jesus. Mãezinha Ricardo, bom dia também ali pra Cinha. Cinha, seja bem-vinda. O Alice Brian também chegando. Seja bem-vindo, Brian. Tudo bem com você, meu amor? Obrigada pela presença. O Vidal, beijo. Saudade de você, hein? Nunca mais apareceu, seu danado. Ai, ai. Pode chegar, gente. Sejam bem-vindos. Ai, meu Deus. Esqueci de pegar minha água hoje, ó. Michael Inácio, esqueci a água, meu bem. E agora? Não quer levantar. A nervosinha não quer levantar, não. Como ficou aquele negócio? Vou ver hoje. Tô esperando receber o documento, entendeu, Leandro? Tô esperando receber. Por isso que ainda não mandei pra ele, tá? Ainda não mandei porque eu tô esperando receber aí um negócio de documento pra mostrar pra ele. Mas tem que resolver isso, viu? Um canto antes. Enfim. Cadê o Pix pra gente fortalecer? Bruno, claro que tem, meu anjo. Oxi, aqui, cadê? Aparece Pix, fica grandão aí na tela, meu filho. Vamos, vamos, vamos. Ah, mas é claro que tem, Bruno. Oxe, a gente tem que pagar as contas, né, meu bem? Se a gente não for esperta pra pagar as contas aí, entendeu? Como é que vai fazer? Aí, eu vou deixar grandão assim na tela. Ai, gente, desculpa essa roda-roda de Jequiti aí, tá? Foi sem querer. Ui! Iago, bom dia! Tudo bem, meu amor? Chega mais! Tá aqui, ó, meu amor. nervosinha@pix.gmail.com, tá bom? Aí você pode mandar qualquer valor pra mim. Um real, dois real, três reais, cinco reais, dez, vinte, trinta, cem, duzentos, trezentos. Brincadeira, meu amor. Qualquer ajuda será muito bem-vindo, tá bom? Conseguiu ler direitinho aí? nervosinha@pix.gmail.com. É isso aí, gente. Pra quem quiser mandar qualquer valor pra mim pra ajudar a nervosinha a pagar as contas, é isso, tá bom? Agradeço muito. Obrigada a todos. E bora pra frente. Obrigada ali o Adil, que começou a seguir. Oi, Adil. Boa tarde. Você tá em Moçambique, né? Boa tarde. Já almoçou? Tá tudo bem? Isso. Boa, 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 boa. Aí, ó. A Caterine mandou, né? Essa danada. Isso. Oi, Luiz. Você tá ótimo, velho. Que bom, meu bem. Que bom, né? Eu acho que só da gente já ter saúde, também ser o dia bem, com saúde, né? Todo mundo em paz, sua família bem. Eu acho que já é assim, uma coisa de agradecer muito, né? Ô, Wellington, aqui também tá um dia bem chuvoso, assim, não choveu ainda, né? Tá sol, mas tá nublado. Eu adoro dias assim, porque a câmera fica bem clara, né? É isso. A gente tem que ver, tem que começar a ver aquele... Também, Leandro, também, viu? Vamos resolver isso aí essa semana, Leandro? Tu me ajuda, né? Conseguiu? Aí, obrigada, Bruno. Qualquer quantidade me ajuda muito, tá bom? E seja sempre bem-vindo. Bora que bora! Oi, Lara, seja bem-vinda. Bom dia, como está você, querida? Chega mais, tava iniciando. Tem raios? Aqui choveu ontem à noite, choveu também à tardezinha. Inclusive, ontem eu tava na rua, né, pra resolver umas coisas de adulto aí. Porque, né, gente, é isso, a vida é assim, a gente tem que resolver umas coisas uma hora ou outra, né? Enfim. E nisso, eu vim até. Eu fui até lá do centro, eu fui até o supermercado, que é aqui perto. Eu fui a pé, né? E aí eu levei uma chuva no meio do caminho, mas era aquela chuvinha fraquinha, sabe? Tipo uma garoa. Nossa, eu adorei levar aquela chuva. Nossa, foi bom demais, cara. Aquele tempinho frio gostoso, assim, andando. Nossa, é uma delícia, sinceramente. Então, tudo bem? Bom dia, meu querido. Vem aqui, vem cá, né, Rosinha? Ontem estava assim de manhã. É, então, foi um tempo bem gostoso. Cheguei em casa tardão ontem, né? É isso, olha só, foi um dia bem produtivo, né, gente? Eu fiz live, comecei às 6 da manhã, terminei às 9, me arrumei, fui pra rua, fui pra consulta, resolvi tudo que eu tinha que resolver na rua. Cheguei em casa já umas 3 horas, fiz as compras que tava faltando, as coisas em casa, guardei as compras, né, arrumei a casa, tomei aquele banho, lavei meus belos. Depois que eu terminei, eu descansei um pouquinho, né, pouca coisa mesmo, porque... Fui estudar, estudei bastante também, estudei um pouquinho de cada coisa. Claro que eu não estudei muito, mas estudei um pouquinho. E olha só, ontem eu também, gente, fiz almoço, que fazia o quê? Um mês, dois meses que eu não fazia um almoço, né? Então ontem eu fiz um almoço, que foi o quê? Um macarrão com sardinha, que é uma comida que eu adoro, né? Eu adoro fazer macarrão com sardinha. Fazia muito tempo que eu não tinha feito, uns 3 ou 4 meses. Aí ontem eu fiz um macarrão com sardinha bem gostoso pra mim, né? Comi bastante, né? Foi ótimo, né? Foi um dia produtivo. Eu adoro, gente, dias produtivos. É muito bom, sabe? É, nossa, é muito bom você chegar assim no finzinho de dia, do dia, né? Já era 21 horas, eu deitei pra descansar, pra dormir. Apaguei, né, gente? Porque eu tava muito cansada. Então eu deitei, ó. Entendeu?
Mas é muito bom você deitar com aquela sensação de dever realizado, de ter feito as coisas, tudo que você precisava fazer. Isso não é muito bom, né, gente? Não sei como é que vocês acham, mas assim, eu adoro. Então, foi ótimo, né? Claro que eu posso mostrar o caminho pra você, meu amor. Aqui, ó. Nós estamos de Mercedes Actros. Acho que é assim que fala, né? Esse Mercedes tem no jogo, tá? Porém, esse meu aqui, ele é rebaixado. O rebaixado ele não tem no jogo. Você pode comprar com WG, 3D, mods, beleza? É isso aí, se você quiser a carga também personalizada. Como essa minha carga aqui, gente. Essa carga não tem no jogo desse jeito. Então, ela é personalizada. Pra personalizar, pra fazer uma carga, você também pode falar com WG, 3D, mods. Agora toma mais calma, Lucas. Vem cá, meu amor. Desculpa não ter falado direito mais cedo com você. É que quando eu tô muito energética, eu falo muito assim, tipo, demais, entendeu? E aí eu não consigo dar conta. Mas peço desculpa, tá, meu anjo? Tá tudo bem? Eu nem sei se eu perguntei se você tava bem, como é que você estava. Bom, de qualquer jeito, é isso. Botar o quê? Blusa da Lacoste? Meu bem, essas blusas são caras. Eu só compro blusa MF. Brincadeira. Também não é MF, porque eu nem sei onde é que tem feira aqui, né? Mas eu compro minhas roupinhas tudo na internet. Essa blusa, eu não sei quanto ela custou. É um conjunto. Essa blusa e ela vem com a saia, né? Bem comprida. Eu tenho quatro conjuntos desse. Com essa blusa aqui, ó. Como faz pra entrar em contrato? Em contrato? Ah, contrato eu quero. Peraí, não. Como é que você faz? Meu amor, olha, é bem simples. Vai lá no Google e digita WG 3D Mods e vai encontrar o site deles, vai ter lá o WhatsApp pra você entrar em contato, tá bom? Se você entrar em contato, faz aquele favor de falar que veio pela nervosinha, tá bom? Fala que veio pela indicação da nervosa, beleza? Não perguntou, mas estou bem. Eu tô ótima também, né? Eu acho que dá pra perceber que eu tô bem, né? Oi, Levi! Bom dia, tudo bem? Como está você, querido? Chega mais. Catherine, não esquece de me lembrar, viu? Entendeu, né, Catherine? Não esquece, Catherine. Não esquece de me lembrar, beleza? É isso. Lá, lá, lá. Ai, Jesus, deixa eu ver aqui. Colocar aqui rapidinho. Eita, eu acho que... Deixa eu só colocar aqui no meu negócio que eu tô on agora, né? Porque eu tenho postado mais cedo, que eu não tava on ainda, porque meu jogo não tinha atualizado. Agora já. Visivelmente eu tô bem, né? Ah, eu tô bem, eu tô feliz, tô legal, né? Claro que eu tô com muita conta pra pagar, claro que tem aquelas coisinhas lá, né? Que tem que sempre passa alguns aperreios no final de mês, começo todo mês. Mas eu tô ótima, sabe? Eu tô feliz, tô com saúde, Deus tá sempre me abençoando. Eu tenho pessoas maravilhosas ao meu lado, então eu não posso ficar triste, entendeu? Eu não posso. É isso, eu só tenho motivo pra agradecer a Deus. Deus, obrigada, Deus, por ser tão maravilhoso comigo. Eu não sei o que eu fiz tanto pra merecer, mas espero continuar merecendo e espero fazer por onde, tá bom? Eu tô olhando pro céu, tá, gente? Vocês não estão vendo, mas tem uma janela aqui. Eu tô nas alturas, então eu tô olhando ali pras nuvens pro céu, tá? Deus tá sempre acima de nós, então é isso. Simbora! Ai, ai. Oi, Maicon! Não esquece, não, isso aí. Lucas e Stefano, hoje eu vou ligar pra vocês, hein? Catherine, se prepara que hoje eu vou ligar pra você também. Se você não atender, você vai atender sim. Vou buscar você lá em Ribeirão das Enchentes. Pra você entrar em carro comigo e com o Lucas e com o Robert e todo mundo, tá? O Ronê não vai entrar, porque ele fica só mostrando o bigode. Eu quero ver lá o bigode do Ronê, rapaz. Ah, levando pra Bruxelas, bora comigo? Não entendi. Que nome é aquele? Eu tentei entender. É o nome de uma pessoa? É o nome da sua mãe? Eu não entendi, meu bem. Foi isso que eu te perguntei lá no início, né? Lembrei agora. É isso. Quando estou no trabalho, eu sempre dou uma escapada pra ver suas lives. Obrigada, Marcos. Eu fico muito feliz que você goste, tá? Olha, seja sempre bem-vindo, Marcos. Eu tô sempre on nesse horário aí, você já deve conhecer, né? Fala comigo, se eu não te responder, Marcos Marques, saiba que foi porque eu não vi, tá? Não teria outro motivo pra não te responder. Então seja bem-vindo. É isso, obrigada pela presença e bora. O quê? Tá escrito Yeshua. É por isso que eu não entendi. O que é isso? Yeshua. É o que? O nome de quê? É o nome da tua doguinha? Porque parece sim. É isso, meu bem? Tá na aula e me assistindo? Ah, que isso. É uma honra. Obrigada. Você presta atenção na explicação do professor pra tu não ficar ruim na prova, viu? Danado. Mas agradeço demais a sua presença. Marcos. Beijo. Bom trabalho, Marcos.
aparece, viu? Não esquece de aparecer e dar aquele oi, né? Porque eu tenho que saber, gente. É bom que eu saiba que você tá aqui, entendeu? Porque às vezes... Eu sei que tem muita gente que vem aqui na minha live, mas acaba nem falando comigo, entendeu? Ou deixa pra falar pra, comigo depois de anos. Gente, fala comigo. Diz assim, oi, Nervazinha, eu tô aqui, tá? Eu tô aqui te assistindo. Só não tô conversando, mas eu tô aqui, tá bom? É importante eu saber que vocês estão comigo, tá bom? É bom? Eu gosto da companhia de vocês. Eu gosto de saber que vocês estão aqui comigo, que vocês me apoiam, entendeu? Então é isso. Oi, Wesley. Nome bíblico é salvar. Entendi, eu acho. Oi, Wesley. Fala tu. E aí, Antônio? A nervosinha tá babeira? Não. Não tô. Eu sou. É diferente, né? Tem uma grande diferença entre... Tá barbeira e ser barbeira. Eu sou barbeira. Não dá pra tá barbeira. É isso. E aí, Manel? É, o Manel também tá sempre aqui, né, Manel? Oxe, Manel, fala nisso. Agora que eu lembrei que veio uma pessoa aqui falando que era seu filho. Você tem um filho? Porque eu não sei se era verdade, né? Eu simplesmente... Ah, é mesmo? Que legal. Mas eu não sei. É verdade? Você tem um filho? Porque ele falou que era seu filho. E que veio aqui. Ontem. Foi isso que aconteceu ontem, é verdade? Ou era o cara só brincando, cara? Nossa, ó, Lucas, se hoje você entrar na casa e ficar sem falar nada, um oi, não entra. Tem que brincar com a gente também, menina. Deixa disso, acho. Ai, Jesus. Ai, mesmo? Então é isso. O Diogo é seu filho? Que legal. Eu achei que ele tava brincando. Então é verdade. Que tal que é? Que bom saber. Ai, obrigada pela presença. Então a família aí, né? A família Leite todinha vindo aqui ver a Nervosinha. Oh, coisa boa, hein? Fala, Rafael. Luiz Carlos, meu querido. Obrigadão pelos compartilhamentos. Um beijo pra você. Simbora. Bom dia, Rogério. Tá bom? Bom dia. A Rocha com a Nervosinha. E bora, né, gente? Eu só fazer uma coisinha. Gente, olha, muito obrigada pelas 400 reações, inclusive, tá? Que isso, galera? 400 reações, nós já chegamos aí? Tô passada. Eu estou passada. É isso mesmo? Deixa eu ver. É, chegamos em 400 reações, é lindo, gente. Desculpa minhas costas, tá? Tá meio doída aí. Porque, nossa, ontem eu carreguei peso. Mas não foi na academia, não, porque a academia só tem longe. Descobri que tem uma academia aqui perto. Mas não é tão perto. Perto, mas não é tão perto. Porque assim, né? É, eu queria, eu pensei, né? Eu vi assim uma academia aí. O negócio é como é que eu vou sair daqui de manhã cedo pra ir pra essa academia. Eu tenho medo. E se me soltarem? Lá no Bahamas, né? Que é um supermercado 24 horas que tem aqui. Abriu uma academia nova. E não é muito longe daqui, não, sabe? É pertinho até. Dá pra eu ir a pé. Mas tem medo. Eu queria ir 5 horas da manhã, entendeu? Eu queria ir de 5 horas da manhã. Porque aí eu teria tempo pra fazer tudo, entendeu? Tempo pra as aulas da autoescola, tempo pra live, tempo pra tudo. Alguém me mandou algum pix aqui. Bruno Fernandes Paris, é isso? Ô, Bruno, meu amor. Obrigada, Bruno, de coração. Muito, muito, muito obrigada aí por mandar um pix pra Nervosinha. Fico muito feliz, tá, meu anjo? Que Deus te abençoe grandemente. Muito obrigada aí por me ajudar. Muito obrigada, Bruno. Seja sempre bem-vindo. Valeu pelos 9,90, tá? Sim, abençoe. Deus te abençoe grandemente. Obrigada, tá, anjo? Ajuda muito, viu? Obrigada. Manel, obrigada por compartilhar, meu anjo. É... Caterina, aula, Caterina. Nossa, gente, só um minutinho, só colocar aqui na aula, tá? Não sai, espera um pouquinho, eu sei que é chato ficar esperando, né? Cadê? Alô, alô, Felícia? Ai, Jesus, pera aí. Eita, cadê?
aprendi. Aula, aula, é aula. Esqueci aula. Alô? Pera aí, gente, que eu tô procurando o link aqui. Achei. É que eu não posso perder a aula, não. Jaqueline, hein? Jaqueline? Tudo bem, minha linda? Oi, bom dia, maravilhosa. Tudo bem? Gente, que eu tô colocando aqui na aula. Desculpa, tá? Eu tô vermelha, Zé. Sério que eu tô vermelha? É que eu fico mesmo. Pera aí, gente. Deixa eu ficar grandona aqui na tela pra aproveitar um minutinho. Não fiquei grande não, né? Eu tô grande agora. Minha cara tá brilhando hoje. É o sol. 109. Eita, Felícia. Pode falar, não? Do nada eu começo a falar meu CPF. Jesus. Pronto, foi. Oi, Raimundo, tudo bem, meu amor? Bom dia, como está você? Raimundo, bom dia. Gente, peraí, deixa eu me ver aqui. Ah, tá, lembrei. Nossa, eu desconcentrei total aqui. Pronto, achei. Colocando só aqui, gente. Por favor, espere só um minutinho, por favor, gente. Oi, Raimundo! Bom dia, Pedrinho, meu amor! Tudo bem? Bom dia, como está você? Aí, agora sim! Deixa eu permitir. Permitir. Obrigada, Liceu. Obrigada, Liceu. O Liceu não tá ouvindo, eu falo com ele, não, meu pô. Prontinho. Foi porque você chegou, né, danada? Essa Jaque é linda mesmo, hein? Essa é a tal da Jaqueline. Jaqueline, eu quero te ligar hoje. Você atende? Você atende? Se não atender, já liga o outro, tá? Ai, que isso. Éder Santos, bom dia, tudo bem? Como está você? Oi, Silas, obrigada por compartilhar, meu amor. Bom trabalho, Bruno. Beijo, bom trabalho. Obrigada pela presença, obrigada pelo apoio a nós, tá? Parabéns, bora. Oi, Gleison, bom dia. É que eu tô assim, de olho no Lucas Estefano, esse danado. A gente liga pra ele, ele fica sem falar nada, danado. Ai, mas menino, vê se pode. Deixa eu colocar de frente, né, gente? Bora cuidar aqui, né? Oi, Zezé, bom dia, seja bem-vindo, tudo bem? Bom dia, Jean, bom dia, Hélio, chega mais, depende do horário. Ah, lembrei que você tá trabalhando, né? 6 horas você tá trabalhando, 7, né? Nossa, é verdade, já, esqueci, mulher. Esqueci, desculpa. Oi, tudo bem? Fabiano Rodrigues, bom dia, tudo bom? Jean Gonçalves, bom dia, como está você? Ai, que turminha abençoada. Quer um bom dia? Bom dia, Rogério. Se falar algo... Mas e qual o problema, Lucas? A gente é todo amigo, todo parceiro. Não preocupa com isso, não. Gente, sejam bem-vindos quem estiver chegando agora. Se você estiver aqui pela primeira vez, seja muito bem-vindo. Exclamação Notify, vocês ativam minha notificação, tá bom? É isso. Vocês viram que eu ia tirar uma foto pra postar no Insta que eu tava ao vivo, né? Esqueci. É isso. Mas tudo bem. Fala, Fabiano Rodrigues. Como está você, querido? Bom dia. Fala, Jean, Yuri, Orlando. Tá bom também? Bom dia, Orlando. Ai, minha nossa senhora, peraí. Cadê? É, eu acho que dá pra passar reto por aqui. Ai, gente, será que passa? Ai, minha nossa, não passa. Agora já era. Agora já tô aqui, ó. Como é que eu faço agora pra voltar? Não dá. Oi, João Pedro, tudo bem? Seja bem-vindo.
apareceu, Orlando. Seja bem-vindo de volta, meu querido. Orlando também tá com a gente todos os dias aqui, né? Eu sou muito grata, tá, gente? De coração mesmo, obrigada. Fala, Rafael Correia, tudo bem? Bom dia. Como está você? Tô ótima sim, Orlando. Obrigada por perguntar também. Beijo. Simbora, que vamos, que bora, bora. Vem com a nervosinha. Vem, Milton. Bom dia, tudo bem também? Tá, chega mais. Fala, Milton. Bora, Milton. Bora, Vitor também. Seja bem-vindo, Vitor. Como está você? Tranquilo? Tu me queres, é verdade? Lá vou eu, hein? Eu digo é nada. Jaqueline. Ô, Jaqueline. Acordou cedo? Foi só pra me ver? É? Ah, que isso. Me sinto honrada. Fala, Jaqueline. De jeito nenhum, Felícia. O que tu fez com os doces? O que eu fiz? Tô comendo, ai. Devagarinho. Tô comendo. Comi uma, deu umas mordidas ontem. Entendeu? Deu umas mordidas ontem, vou dar umas mordidas nos doces hoje, vou dar outras mordidas no doce amanhã. Vou bem devagarinho, entendeu? Tô só comendo os doces aí bem devagarzinho, é isso? Ai, Maicon Henrique, tudo bem? Obrigada por compartilhar. Seja bem-vindo, viu? Muito obrigada. Vai viajar comigo, Orlando? É, barbeiragem. Colocou o despertador pra vir me ver. Ai, que isso, minha linda. Que Deus te abençoe pelo apoio, pelo carinho aí com a nervosa. Olha, olha, hein? Fala assim que eu me apaixono. Fala assim que eu me apaixono. Oi, Josefa. Boa? Alef Sampaio, bom? Tranquilo? Vitor dos Santos também, bom dia. Tudo bem? Bom dia. E vem que vem que vem com a nervosinha. Eu tô ao vivo aqui todos os dias. Agradeço a vocês pela companhia, tá bom? Bora pra frente. Bora roxar. É, rapaz. Apaixonada nada. É, tô não. Nem você, mulher. A gente é apaixonada. Sim, eu sou apaixonada pelo meu trabalho. Você não é também? É isso. E aí, Lucas, também é apaixonado? Lucas, eu sou apaixonada pelo meu trabalho, pelos meus apoiadores, pelo Chu, que acabou de chegar, meu patrão. Vem que vem, patrão, que fortalece de montão. O nome dele é Chu, jogador de Fortnite, né? Menino, tô bonita demais hoje, Maicon, obrigada. E você, como está, Maicon? Tranquilo? Obrigada pela sua presença hoje, hein? Sempre, claro, mas hoje também. E aí, Leonardo? Salve, salve, Leonardo, bom dia. Obrigada também, gente. Queria agradecer meu queridíssimo aí. É, Luciano Souza, que acabou de seguir a Nervosa. Luciano, seja bem-vindo. Obrigada por me seguir, tá, meu amor? Deus abençoe você, sempre, sempre. Bora andar mais um pouquinho devagar, que eu tô andando muito rápido. Isso é, não é bom. Vamos lentamente, né? Almoçando uma comida chinesa? É mesmo? Oh, legal. Eu gosto mesmo é de churrasco. Mas você tá bem, senhor? Mandar aquele quebra. Vou nada, quer fazer barbeiragem aqui comigo, é. Não sei fazer barbeiragem não, dá licença. Tá indo pra onde? Ô, Orlando, eu estou indo pra Bruxelas, tá bom? Aqui no mapa original do jogo. Maicon trabalhando demais, Maicon é assim mesmo, né, meu bem? E ainda mais agora, final de ano, né? Acredito que final do ano o trabalho fica mais pesado, né? Quando eu trabalhava fora, quando chegava assim final de ano, nossa senhora, era o treino que mais trabalhava, né? É isso. Cafezinho? Quero, Jaqueline. Eu quero já esse café. Eu quero já, entendeu? Hoje eu nem tomei o café todo, você acredita? Sem tempo pra nada? Nossa, tio. Imagino, meu querido. Mas obrigado, então, Oxo, por ter vindo aqui, né? Mesmo estando aí trabalhando, mesmo estando sem tempo, né? É isso. Não dá pra acompanhar a conversa no grupo. Ah, Jaqueline, a gente conversa, nem conversa muito, assim. Entendeu? A gente conversa um pouquinho, uai. Não conversa muito lá no grupo, não. Só um pouco. E você acha que não dá pra acompanhar? Ah, dá sim, danada. Mensageiro da luz, traga a luz pro meu caminho, mensageiro. Obrigada pelos compartilhamentos. Junto aí ao Leonardo, que também deixa aquele compartilhamento tão ali pra nós.
Imagina. Me coloca no grupo depois, por favor. Coloco, Chu. É o grupo dos assinantes. Então, assim, você sabe, né? Você quer entrar? Mas você entendeu, né? A lógica. Aê! Muito não. E o Chu, se for pra entrar pro grupo e não conversar, não adianta. Tem que conversar com nós. É isso. Ah, eu faço chamada de vídeo com o pessoal lá do grupo, tá, Chu? Você também pode participar, se quiser. É, você, Lucas, conversar? No máximo, tomando uma foto. Uma foto com um gato. Ai, no máximo, né? Oi, Gustavo Arruda. Bom dia. Ô, Chu, obrigada por mandar o coração pra mim, tá? Seu coração agora é meu. Já era. Não devolvo. Não tem volta. Domingos acabou de seguir também. Ô, Domingos, seja bem-vindo. Junto com o Kleber Martins. Ai, gente, obrigada. Hoje é dia de fazer o quê? Você sabe? Comprar almoço. Porque, assim, sobrou ainda um pouco de macarrão com sardinha, mas a questão é o quê? Eu não quero comer macarrão só macarrão com sardinha, porque não vai ter alface, tomate, pepino, eu quero comer essas coisas, né? Falei pra vocês. Então vou pedir um almocinho hoje, né? Hoje a gente pediu um almocinho, aí é bom que dá pra almoçar hoje e amanhã de boa, né? Já tem um macarrãozinho feito, aí eu coloco um pouquinho de cada coisa. Manda, Chu, manda assim pra mim pra eu ver como é, tá bom? Ô, Domingos Novaes, tudo bem? Seja bem-vindo. Vindo, tudo me abençoada. Leonardo Henrique, como está você? Tudo bem, querido? Bom dia, seja bem-vindo também, tá bom? Fique à vontade, sente-se aqui se quiser também. Ai, ai, oi, Vera Lúcia, tá boa? Lá, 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 lá. Ai, isso não é sono. Não é sono. Te mandou uma foto, olha. Olho, com certeza, eu olho. Deixa eu ver aqui, gente. O apoiador mandou foto, né? Apoiador, apoiador, né? Tem toda aquele... Cadê? Aqui. Deixa eu ver. Nossa! Ô, Chu! Essa comida parece gostosa demais, hein? Essa comida parece gostosa demais. Nossa senhora, eu quero. Pronto, vou colocar de volta aqui. Nossa, que arroz parece mó gostoso, bem temperado, né? O arroz que eu como aqui, ele é integral. Eu gosto do arroz integral. Eu já peço ele, né? Porque já que é mais saudável também. Oi, Paulo Matheus, tudo bem? Como está você? Obrigada pelos compartilhamentos. Bom dia. Felipe. Ah, é meu, Felipe. Você tá bem, querido? Tudo bem? Mari Lúcio Moreira, meu apoiador, meu moderador, meu amigo. Rapaz, o Mário é top, né, gente? É mesmo, hein, Chu? Parece gostoso essa comida aí, viu? Não é por nada, não. Nossa, você é tímido, Lucas? Oi, Stefano. Vou te chamar de Stefano, vai. Você é tímido? É, né? Eu percebi. Porque você ficava só assim, tampando o rosto. Nós lá mostrando nossa cara, né? Não, Caterine? Aí vem o Stefano. Fica assim. Aqui, meu amor. Nós é gente da gente, entendeu? Pimenta. Aí eu tenho. Ó, eu gosto de pimenta, mas só não pode ter muito. Oi, Gabriel. Beleza? Tudo bem? Bom dia pra você também. Fala, Nilton. Fala também ali, ó. O Arcanjo. Bom dia. Tudo bem? Eita, turma maravilhosa. Eu tô ótima, Gabriel. E você também, tá bem, querido? Ontem era Luquinha, hoje é Stefan, né? Eu lembrei que eu tava te chamando de Luquinha. Ai, é porque eu conheço muito Lucas. Muitos Lucas, entendeu? Agora eu quero te chamar de Stefano. Pronto. Deu vontade. Posso ou não posso? Eu tô ótima, Gabriel. Ah, mas não pode. Olha só, Lucas, não pode ser tímido, tá bom? É sério, é o conselho que eu te dou, não seja tímido, não seja, meu bem, timidez não ajuda nada. O Deni chegou de novo, ih, rapaz, cadê o Deni? Deni, tu falou a cor da minha roupa hoje? Não, né, Deni? Tô achando que o Deni esqueceu a cor da minha roupa hoje, rapaz, ele sempre fala. Hoje eu tô aí com duas blusas, né, gente, porque tá bem frio hoje aqui em Juiz de Fora. Aí eu tô com essa blusa aqui, eu dormi com ela.
Ai, Jesus. E aí tô com essa outra por cima. E aí, Xavier? Porque, claro que tem como. É treino, é prática. DJ Michel, bom dia. Tá completando um ano hoje, DJ. Eita, vou assistir churrasco e festa, né? What the hell? Michel, desculpa. Um bom dia pra você, um bom aniversário, boas festas, feliz aniversário. Por favor. Eu só quero passar que eu tô on, tá? Só um segundinho. Ai, meu, eu quero ficar bonita na foto. Pera aí, não. Licença. Eu quero ficar bonita na foto aqui, calma. Pera aí. Não tá ficando bonita, Jacqueline? E aí? Como eu faço? Ai, não tô ficando bonita na foto, não. Me ajude, Jacqueline! Ficou bonita, não. Né? Não ficou bonita, não, né? Não, ficou bonito, não. E se eu tirar assim? Não, ficou bonito também, não. Alessandro! Sheila, minha linda, bom dia! O que eu fiz? Deixa eu ver, tentar de novo assim. Ah, não, deixa pra lá. Deixa pra lá. Quer mais, não? Não quer mais, não. Para de fazer careta aqui, né, gente? Bora pra frente. Oi, Letícia! Oi! Oi, Sheila! Tá linda! Vou começar. Minha pro chegar aqui. Parar de fazer careta pra vocês aí, né? É isso. Por que será que tem dias a gente tá bonita e tem dias que não? Eu também queria saber por quê. Porque... Na verdade, eu não sei, não, porque assim, eu sou todo dia bonita, né, então... Brincadeira, gente! Brincadeira! Ai, Jesus! É, já que ele entendia que a gente tá mais bonita, né? Eu também tenho essa ideia de que às vezes a gente tá mais bonita, né? Tem dia que a gente tá mais bonita, sei lá, não sei. Eu não sei por quê, tá? Tem um creme que eu uso que deixa meu rosto maravilhosa. Deixa meu rosto assim hidratado com uma cor linda. Só que ele tava me dando espinha, aí eu parei de usar. Mas eu vou usar de novo, vou ver se é porque talvez as espinhas sejam só temporárias, né? Seja só agora que eu tô. Entendeu? É isso. Ai, minha nossa, para, Felícia. Bora pra frente, enfim. E aí, Paulo Gomes, tá bom? Bom dia, chega mais, bora que bora. Pois é, né? Eu não sei nada, não sei nem o que você tá falando aí não, Jacqueline. É conversa, mulher. Deixa isso. Ai, honra. Bateu o negócio aqui, ó. Oi, Pedro. Bom dia, Paulo Gomes. Seja bem-vindo, Manuel. É, né? Ô, Sheila, tem que a gente tá mais bonita, né? Ai, Sheila, você também é linda. Eita, eu ia... Desculpa. Eu falando outra palavra aqui, que isso, Felícia? Com todo respeito. Você tá linda sempre, Sheila. Bom dia, cadê a Cleide, tá bem? Tá todo mundo bem por aí? Eu tô ótima. Tô assim com a garganta seca, porque eu ainda não trouxe água, né? Tem que beber água, gente. Vou pegar minha água, dá licença. Vocês podem dar licença, né, vozinha? Vou buscar minha água, gente. Não dá, não. Minha garganta tá seca, seca, que eu tô conseguindo falar quase mais nada.
Eu fui pegar a minha água e esqueci, rapaz. Eu não sei, era lá o homem que veio buscar? Por que, que eu trouxe essas bolachas aqui, gente? Por que, que eu trouxe essas bolachas aqui? Ô, Jaqueline. Por que, que eu trouxe bolacha, Jaqueline? Eu fui buscar água? Uai. Entendi, não, é? Fui buscar água e trouxe bolacha. Negócio esquisito. Tu viu, hein, Cadê? Ai, que isso? Cuidado. Esse fone foi mó caro, menino. Esse aqui é pra durar minha vida toda. Pois vocês acreditam que sem querer, gente, eu fui buscar água e trouxe bolacha? Ai, desculpa. Nossa, minha garganta já tá doendo já. Oferecer pra vocês aí. Não sou não. O Mel, que? Ah, eu trouxe pra oferecer pra vocês, né? É isso, deve ser. Oi, Matheus André, tudo bem com você? Obrigada pelo compartilhamento aí, tá, meu bem? Valeu de coração, tudo de bom pra você. Desculpa. Eu só vou comer uma. Essas aqui são integrais, com cereais e uma de coisa. Isso aqui é bolacha. Dicas pra quê? Jaqueline? Nossa, tá mó gostosa isso aqui, ó. Acabou. Não tá dando pra ouvir, não? Oi, Fernando, tudo bem? Vou aumentar o som aqui, então. Fala uma coisa pra vocês. Como assim? Como assim, Jaqueline? Vamos lá. Me manda mensagem pro PV. Mas o que você... Ah, tá. Ah, você quer ideias assim pra comemorar os 3 anos? É isso? Francis, já comi direitinho hoje, meu bem. Que eu tô comendo mais. Sabe por quê? Eu comi pão de manhã. Eu comi 2 negócios. 2 polinguinhos, que é aqueles queijinho. Ah, então, Jaqueline, não sei, você vai ter que falar com a Sheila mesmo. Eu não tenho ideia, não. Eu não sei. Eu não sou assim, sei lá. Não vou conseguir te dar ideia. Achei que você tava falando assim, que tá há 3 anos, entendeu? Achei que fosse outra situação. Você não sei. Tá dando pra ouvir agora o caminhão, gente? Me falem. Deixa eu colocar assim, ó, a visão da frente, que é melhor um pouquinho, né? Só a visão de trás também, não. Pão de queijo gosta? Claro, Orlando, adoro. Muito bom o pão de queijo, ai. Gosto mesmo. Um pãozinho de queijo, bom demais, né? Eu vou parar de comer esses pão, na verdade. Eu vou comprar pão integral. Aqueles outros lá, light, integral e tudo mais. Mas pra isso eu vou ter que primeiro, Gente, a música não tá muito alta, não? Só que pra isso, primeiro eu vou ter que fazer, sabe o quê? Ai, Jesus, peraí que eu tô... Pra isso, primeiro eu tenho que acabar com os pão que eu tenho aqui, que eu tenho muito pão aqui, entendeu? Muito mesmo! Ai, ai... Você sempre chega na hora da comida, tá? Não tem problema não, aí vem que vem, uai! Entendeu? É isso. Hum.
simples, assim, uma coisa bem bacana, né, Sheila? É. Certeza que ela vai adorar, né, Sheila? Com certeza ela vai adorar, hein, o Jaque. Oi, João, bom dia. Tudo bem? Esse é a Camine, é danado. Ô, Fernando, você tá bem também, Fernando? Bom dia, meu querido. Eu já falei muito de você hoje, já. Mas foi mais cedo. Ó, se mandar roll de 20. Ó, Lucas, cuidado nesse roll de 20, viu? Tu sabe que o roll de 20 aqui tem segredo, né? Tu sabe que o roll de 20 aqui da Nervosa tem segredo? É. Você compra bastante pão? Compro. Sempre, todo dia, meu café da manhã é pão. É isso. A Sheila, ela é boa nas ideias. Ela faz uns bolos lindos, Jacqueline. Nossa senhora. Patroa é chique, viu? Não. Qual mole você tá falando? Nenhum. Todos são comprados. A carga é comprada. Tá? O caminhão também. Lá no WT3D Mods, beleza? Ridelson, meu querido, seja bem-vindo. Obrigada por compartilhar. Pode, Levi, com certeza. Seja sempre bem-vindo. Se tirar 20, Lucas, aí você vai ficar me devendo alguma coisa, tá? Eu tenho um pedido pra fazer. É isso que funciona aqui, o Rod 20. Se tirar 20, eu escolho a coisa que você tem que fazer pra mim. Isso aí. Pois é. Ah, Fernando. Obrigada. Vocês que alegram a minha manhã hoje. O caminhão tá bonito. Eu vim combinando, você viu? Tá combinando, não tá? As cores. Eu coloquei assim de propósito pra combinar já. Ai, que chique, Sheila. Ai, eu quero também. Eu quero. Ah, eu quero essas coisas também, gente. Quando eu tiver um namorado, eu quero que ele me mande presentes assim, sabe? Do nada. Nem precisa estar tendo alguma data especial ou alguma coisa assim do tipo, entendeu? Mas eu quero receber, assim, surpresa, sabe? Eu gosto de surpresa, eu gosto de presente, entendeu? Então, eu quero. Eu acho que deve ser mó legal, né? Você, tipo, receber um presente, assim, do nada. Imagina receber um presente sem motivo. Só pra lembrar, entendeu? Que a pessoa é importante pra você. Deve ser legal, né? Bom, acredito que sim, então. E aí, Isaías, tudo bem? Bom dia. Bom dia, bom dia. Sandro, como está? Bom dia, Ace, é isso? Você falar seu nome, seja bem-vindo. Tadinho de quem, menino? E aí, Vanei, beleza? Bom? Posso comer tomar uma, tá? Ela não gosta de surpresa? Aí já não sei. Manda o almoço dela. E um chocolate. Ah, não sei então. Como é que você faz então? Ah, é complicado se a pessoa não gosta de surpresa. Eu adoro surpresa. Adoro. Ô, Lucas Estefano, vem aqui. Como assim tu me segue há 254 dias? O Lucas Estefano já tá aqui há desse tanto de dia? Menino, como assim? Ai, se é assim mesmo, sabe? É questão de gosto, ai. Entendeu? Nem todo mundo gosta de chocolate, não, ai. Eu gosto. Mas eu nem como praticamente chocolate, só às vezes, dificilmente. Eu ainda tenho uns 12. Tá brincando, né, Lucas e Stefano? Eu tô falando, Caterine, eu sempre falo, né, Caterine? Que tem sempre alguém aqui que assiste minhas lives, mas não fala comigo. Aí depois de tempos que vai falar comigo. Um dia desse foi o Michael Frade, né? Que depois de me seguir há mais de um ano, quase dois praticamente aqui, que é o tempo que eu tô aqui. O Michael fala comigo. Mais de 500 dias que ele me segue. Agora esse outro danado, o Stefano, me segue há quase um ano.
quase 300 dias aí. E veio resolver falar esses dias. Gente, por quê? É timidez, é? Nossa, gente, sinta-se à vontade. Você que tá aí também que me vê, sinta-se à vontade. Entendeu? É isso. Uai. Que coisa. Ah, que lindo, Jaqueline. Eu também quero. Eu quero presentes. Quero ser muito mimada. Ah, eu quero ser muito mimada. É isso. Não quero menos do que eu mereço, não, entendeu? É isso. Olha eu aí, né? E aí, Fernando? Bora, Fernando. Bom dia pro Marco, né? O Marco tá falando um pouco hoje, tu viu? É sério? Nossa, você mandava... Ai, aqui. Vem cá, o Lucas e Stefano, vem cá. Que tem uma amiga minha, a Thay, né? Que também me segue há muito tempo. Aí só depois de muito tempo que ela resolveu falar comigo. Ela falava que sempre que eu falava... Que ela falava comigo, eu nunca respondia ela. Que não veio me pedir uma plaquinha e eu não fiz. Digo, gente do céu, a pessoa ficou... Não esqueceu, cara. É isso. Oi, Fabrício Lima, tudo bem? Como está você? Sandra, beleza? Ai, já vai, Marcos. Um beijo. Mas por que, Marcos? Quem disse que eu deixo você ir? Vai não, hoje tá cedo. Mas menino, vê se pode. Ai, gente, sou tão feliz com a companhia de vocês aqui. É tão bom. Sheila, Stefano, Jaqueline. Ai, vocês são uns amores. Pois bem, estive na mesma... Engraçado você. Ô, Luca, gente, você que tá aqui falando comigo agora, ou você que tá aqui me vendo, me assistindo, e eu nunca, toda vez que você fala comigo, eu não respondo, peço desculpa, tá? Às vezes, é sem querer, realmente, passa direto, eu não vejo, gente. Tá? Mas da próxima vez que você resolver falar, já manda assim, bem assim, fala bastante, tá? Que aí eu vejo. Só não fala muitos comentários diferentes. Eu não devia ter trazido essa bolacha pra cá. Eu vou deixar ela lá de volta, tá? Vou deixar. Oi, Vini. Peraí que eu tô comendo. Vini, beijo, boa sexta, bom final de semana pra você, viu? A churrasco me chama. Seja bem-vindo, inclusive, Vini. Acho que você tá aqui por agora, né? Não vi não, Sheila. Menina, o que aconteceu? O que aconteceu, Sheila? Caterine, bom trabalho, minha linda. Bolacha. Pois é, Daniel, hoje não. Bom trabalho, Caterine. Beijo, beijo. Deixa eu ver aqui o que a Sheila falou. Oi, Diogo. Sheila. Não dá pra ver mais não, Sheila. Tu vai ter que repetir. Em vez de falar repetir. O importante é ser feliz. Eu também. É, Fernando, você conversa pouco, mas você conversa, pelo menos, né? Você fala que tá aqui e tal. Tá! Ô, gente, licença, tá? Vou comer só mais essa bolacha? Não! Foi deixar a bolacha lá dentro? Sabe por quê? Se deixasse aqui, eu ia comer essa bolacha tudinho. Não posso, não. Ô, Fri, viu? Hoje tá frio, não é brincadeira, não, hein? Bora. Fui lá dentro deixar as bolachas, gente, porque aquela bolacha é gostosa demais. Muito gostosa.
Tive que deixar lá dentro, senão eu ia comer todas. Ô, Diogo, não sei se eu lembro de você, não sei se trocou de foto. Chega, né, Orlando, de comer bolacha. Eu comendo a bolacha tudo, cara. Bom dia, Gilmara. Tudo bem, querida? Oi, Sandro. Bom dia. Nossa, que bolacha gostosa, menino. É muito gostosa, gente, sério. What? O que aconteceu aqui, gente? Uai. Bom dia, Jair, tá bom? Gente, estamos chegando mais 600 reação já, hein? Obrigada. Obrigada mesmo, todos vocês que estão aí. Ô, Luca, você tá tentando tirar 20, é? Vai me dar um presente se tirar 20? Opa, eu quero. Sim, sim, eu comecei em janeiro de 2021 a fazer live. Já? É mesmo? Oh, legal, Diogo. Exclamação follow age, hein, Diogo, pra gente saber desde quando você tá aqui. Digita exclamação follow age, que aí você sabe, tá bom? Oi, Darlene. Bom dia, tudo bem? Você quer bolacha também? Oxi, eu guardei, e agora? Guardei as bolachas. Ai, meu Deus, senhora. Eu vou pegar de novo pra você. Tá bom? Pode vir. Pode vir de mala e cuia, amor. Ihu! Que eu não vou estar nem aí pro povo. Nosso amor foi maltratado. Não, peraí, tá errado. E não vai ser. É, agora que era maltratado, né? Por ninguém. De novo. Dou não. Só tem bolacha. No jogo ontem do campeonato. Nossa. Nossa, minha Nossa Senhora. O quê, menina? Gente. Que isso, Sheila? Tem alguém aí pra cuidar de você? Você tá sozinha em casa, Sheila? Ai, Jesus, que foi? Que dia, hein, Sheila? Ontem... Nossa, menina, mas tu tá bem aí? Tu tá bem? Como é que tá? Quem... Tem alguém cuidando de você? Ai, minha Nossa Senhora! Jesus, a sua sogra tá aí? Ai, Nossa Senhora, mulher! Que isso, menina? Como é que pode? Tu passa por tudo isso? Ontem era o dia que você deveria ter ficado em casa, né? É sobre isso? Melhoras, minha linda! Você fica bem. Você tá precisando de alguma coisa, Sheila? Tá tudo tranquilo pra você? Precisa de nada, não? Nossa Senhora, mulher! Que isso? Melhora, sai. Espero que você fique bem logo. Jesus! Jesus, como é que pode? Tudo isso num dia só. Nossa, nossa. Oi, Eduardo, tudo bem? Oi, Sandro. Que é isso, Sandro? Tá achando que é engraçado? Ai. Nossa, Sheila, por que que a pessoa faria isso com você? Nossa, ficou triste, tá, minha linda? Melhoras logo, tá? Deus te abençoe. Que isso? Ai, Sheila, 10 mil eu não posso te mandar, patroa. Poxa, patroa, 10 mil, mulher. Eu não tenho nem mil. Minha conta tá zerada. Eu paguei ontem a minha conta, né, do mês, no meu boleto do mês. A minha conta do cartão. Sabe por quanto eu fiquei na minha conta? R$23. Tá bom, pelo menos eu paguei todas as contas. Né não? O importante é que deu, né? Agradecer a Deus. Deus, obrigada. Zé Luiz, bom dia, meu amor. Tudo bem?
Como é que você está? Chega mais. Na verdade, faltou pagar o condomínio e a conta de energia. Mas tudo bem, né? Eu vou ter que arranjar até dia 15, né? Essas duas contas aí é só dia 15 que tem que pagar, então é... Ai, aí de nada só observa, né? Oh, vontade de comer mais bolacha. Vou nada. Ô Zé, tu renovou... Não, tu renovou não. Tu ganhou uma assinatura, não foi esses dias? Não foi isso? Obrigadão, viu? Hoje faz exatamente um mês de apoiador? Opa, cadê o presente de um mês? Brincadeira, meu anjo. Ah, ainda bem, né, Sheila? Nossa, ainda mais de moto, né? Por isso que eu acho moto muito perigoso, né? Andar de moto, mulher. Nossa, Sheila, sinto muito que você passou por isso, tá? Nossa, coloca o início, né? Oi, Diogo, fala assim. Me diz, só fala nervosinha. Me conta o que você quer contar. Melhoras, minha querida Sheila, tá? É isso. Não lembro os boletos, aí não lembro não. Tem, chegou dois anos pra pagar, cara. Eu tava até esquecendo. Chegou a conta do condomínio, né? E chegou a conta de luz. Ainda bem que a conta de luz tá vindo baixa. Graças a Deus. Graças a Deus as contas de luz tá vindo baixa, né? Pelo menos isso. A conta de luz tá vindo baixinha. Entendeu? Mas, Deus, né? Mas é assim mesmo, gente. A gente às vezes passa por uma situação difícil. O negócio é continuar, né? Oi, Karine! Bom dia, minha linda. Tudo bem com você? Você é cantora? Não. Mas eu canto, Diogo. Eu não sou cantora, mas eu canto, né? A gente tem que se virar aí, né, pá? Entendeu? Manda uma música aí pra eu cantar. Se eu souber, eu canto. Essa nervosinha inventa cada coisa, né, gente? É isso. Entendeu, Jaqueline? Tem dentista? Nossa, eu também teria que ter dentista. Tem que ajeitar meus dentes, Sheila. Você viu a foto que eu postei? Eu postei umas fotos esses dias. Dava pra ver que meus dentes são bem tortos, né? Meus dentes são bem tortos mesmo. Eu tenho que ajeitar. Mas é que assim... Não tá dando agora, entendeu? Você entende, né? Agora, nesse momento, não dá. Porque eu já tô tirando minha carteira, entendeu? Eu tô com muito gasto. Eu não tô conseguindo controlar, assim. Eu tô conseguindo controlar, entendeu? Mas aí não tá dando pra eu ir ajeitar os dentes. Agora eu vou deixar pra ajeitar os dentes só ano que vem, eu acho. Mas eu queria, né? Mas fazer o quê? Por enquanto, tá bom, né? Não dá pra ver muito meus dentes todos. Só se vocês me verem pessoalmente. Porque assim, ó. Se vocês olharem aqui, ó. Parece que meus dentes não tem nenhum defeito, não parece? Olha só. Olhando assim. Nem dá pra ver que meus dentes são tudo torto, né? E amarelo. Não dá. É bem de boa. Tá retinho pra vocês, não tá? É, mas vocês têm que ver depois, hein? Vocês têm que ver... É uma foto normal. Eu postei esses dias aí. Tem até um aqui que eu postei que meu dente mostra tortinho. Tá com aparelho? Faz um ano. Nossa. Tem que usar 3,5. Nossa. Quem paga é a Cleide. Ah, isso aí. A Cleide é topzera, né? Oh, Cleide abençoada, né não? Já vai, Lucas. Beijo. Tchau, Stefano, Lucas, Lucas e Stefano. Beijo. Beijo pra você, meu amor. Até mais tarde, tá? Conversa com a gente lá no grupo. E vou ligar sim. Vou ligar pra você hoje. Pô, você é pra turminha, né, também. Oi, Júlio. Bom dia, Marcelo. Bom dia, Jéssica. Menino, mas eu tô andando nesse carro aqui toda torta, viu? Deixa eu ficar na estrada, né, não, Mário? Bom dia, Júlio. Tá bom? Tudo? Paulinho. Menino, o que eu faço? Paulinho. Ai, Jesus. Tudo bem, Júlio César? Obrigada. Nós estamos viajando aqui na barbeiragem. E você, Mário? O Mário tá hoje aqui já empolgado pelo dia de amanhã, né, ô Mário? Ai, ai. O Mário tá hoje, mas já empolgado pro dia de amanhã, porque amanhã é o dia de estar de folga, depois de amanhã também. Eita, coisa boa, menino. Oxe. Ai, eu não lembro. Tem uma música que eu gostava muito.
Ah, tem que fazer mesmo, hein? Boa. É... Oi, oi, Diogo, fala. É... Qual era a música que eu gostava da Manu? Nossa, tinha uma que eu adorava. Era bem triste, assim, mas eu adorava. É... Não lembro. Ai, Jesus, não dá. Não, não, não participei não, Diogo. Eu teria que ir lá na Paraíba pra fazer isso aí, tá? Então não. Não participei não. Ô, mulher, é uma que tem um clipe que é tipo ela e tem um cara no clipe, entendeu? E tipo, ele muda, sabe? E aí não sei o quê. Não lembro. Eu? Aham. Barbeiragem, Deni. Pra que coisa melhor, né não? Ai, Jesus. E aí, Gelson, tudo bem? Bom dia, como está você? Lá, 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 lá. Não sei se é essa, talvez seja, mas agora eu não lembro como é a letra da música. Não lembro. Faz muito tempo que eu não canto essa música, entendeu? Ai, ai. Bora, Marcos Acamini, Marcos. Uhul! La, la, la. O que tem, Levi? Não entendi, não. Você tá vermelho? Ô, Diogo. Para com esse assunto aí, meu amor. Por favor. Vamos parar com esse assunto, por favor? Oi, Wagner. Bom dia. La, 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 la. Tem plano então, né, ô Mário? É bom, né? Eu não tenho plano de... Não tenho esse plano aí, não. Eu queria ter, né? Ajeitar meu dente. Eu só tenho o normal mesmo. É verdade, né, Jaqueline? Ah, danada. Eu acho que eu não vejo teus stories, né? Zoando nadinho você, né, sua danada? Ai, Jaqueline fala isso, mas ela tá lá nos stories zoando. Eu digo, mas menino, pra quem falou? Ela vê que ela pensar, reconectar. Peraí, gente, deixa eu só coisar aqui rapidinho. Permitir. Autenticando, pronto. Pontinho, permitir. Pronto, foi. Tem não, danada. Oi, Adriano Lucena. Tudo bem? Oi, Thiago. Como está você, querido? Beleza? Ah, deve ficar, né? Como é? Você já tá devendo? Esse negócio de dever dar certo não, viu? Ó o Serasa aí, viu? Oi, Wellington Bruno, tudo bem? Bom dia. Tá bom, minha linda. Sheila, beijo, tá? Obrigada pela presença, pelo apoio. Manda um abraço pra nossa querida Cleide, tá bom? Bom dia pra você, que dá tudo certo, tá? Toma cuidado, hein? Vai andar sozinha não, hein, Sheila? Beijo. Vai com Deus, minha linda. Obrigada pelo carinho sempre, tá? É isso. Gisselina, você também joga? É mesmo, olha que legal. Aí, vamos que bota, já tem volante também. Bacana, hein? Simbora. Lucas Barbosa, bom dia. Bom dia, Arthur. Miguel Pontes. Ah, tá. Ô, Jaqueline, eu pensei que eu quase li outra coisa. Eu quase li outra coisa, mulher. Nossa senhora, tá com frio? Aqui também tá frio, viu? Deixa eu ver quantos graus tá aqui na minha cidade, gente. Pera aí, um minuto. Não sei quantos graus tá não, mas não tá quente não. Bom dia, meu querido, tudo bem? Nossa, é mesmo, isso acontece. Vai fazer almoço? Tem almoço feito aqui, mas eu vou comprar também, entendeu? É porque eu sobrou um pouquinho de macarrão com sardinha. Aí eu vou misturar um pouquinho pra comer junto hoje, um pouquinho de macarrão com sardinha pra comer amanhã, entendeu? É isso. É assim, tipo um tira-gosto.
Ih, Rafael, tá 19 graus, não tá tão frio, não. Mas tá frio, viu? Tá até frio, sim. Mas a máxima de hoje é o quê? 21 graus a máxima. Então não vai esquentar, né? Hoje não vai ficar quente de jeito nenhum. Rapaz, e olha só, eu coloquei ali roupa no, pra secar, né? Vai secar, não. Vai secar, não. De jeito nenhum, eu acho, né? Que isso? Vou colocar de volta aqui, ó. Bora. Nossa. Vai ficar mais frio aí? Nossa, Jaqueline. E é isso, né? Ai, ai. Oi, Manailton. Tudo bem? Bom dia. Como está você? Bora, José Luiz. Como é que tá? Tranquilo? Ai, Jesus. Nessa madrugada tava um frio, tava, Levi? É, uai. Frio é isso aí mesmo, uai. Dá pra fugir do frio não, gente. O negócio é isso. Ai, José Luiz, José Luiz. Rapaz, tu andou sumido, né, José? Vem mais pra cá, rapaz. Deixa danado. Ai, minha nossa. Aqui onde eu moro tá 17 graus. Também tá mais frio que aqui, né, gente? Eu tô aqui com duas blusas, tô sentindo frio ainda. É muito frio, gente. Eu acho que a sensação deve estar menor ainda, tá? Porque aqui é frio. Bem frio. E olha que eu tô praticamente com as portas tudo fechadas. Eu só tô com a porta aqui da varanda aberta, porque aí os gatinhos precisam passar, né? Pra beber água, pra ir no banheirinho deles, né? Só essa mesmo. O resto é tudo... Entendeu? Jaqueline, é meu? Ah, entendi. E aí, Eduardo, bom dia, tudo bem com você? Chega mais. Vem que vem, Eduardo. Vem que vem com a nervosinha. Miau. Ai, miau o quê? Esse Acamine Marcos, eu não liguei a nada. Sem Acamine. Tô de olho. Tô de olho em você, Marcos Acamine. E aí, João Santana? Tá bom, João? Ó, oh, que bom, tão bom. Lara, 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 lara. Eduardo, bom dia. Para, Marcos, tá indo, que é engraçado. Ah, esse Marcos é mó engraçado. Que isso, Marcos? Entendi, não foi nada ali agora. Eita, nós, 800 compartilhamento hoje? Eu tô avançada. Gente, quando o compartilhamento foi esse hoje? Como que eu nem vi? What? Gente, compartilharam minha live hoje 863 vezes. Obrigada. Uai. Que é isso? Ah, oh, beleza. Agradeço demais de coração. Uai. Eita, bom demais. Simbora. Ó, o Ícaro ali também compartilhando. Ícaro, obrigada, seja bem-vindo. Obrigada a todo mundo que compartilhou bastante a live da Nervosa aí, rapaz. Ó, nós, hein, acho que é um novo recorde aqui, viu? Fazia tempo que não batia nesse tanto aí de compartilhamento. Obrigada, gente. Como é, Gisele? Como assim? Oi, Vitor, tudo bem também? Bom dia. Como está? Chega mais. Obrigada, pessoal, que está chegando aí agora, tá, gente? Sejam bem-vindos. Pode vir, pode conversar, conversa comigo, fala comigo. Quero comida. Eu só penso em almoço, né? É sobre isso, mas comer é tão bom, né, não? Eu gosto. Ai, Jesus. Seu caminhão tá aqui atrás? Eita, Jesus, embora.
voltei. Microfone. Ai, liguei o microfone. Pronto. Roberto, bom dia, Josué. Tá com muito frio essa Jaqueline nessa danada. Oi, Jaqueline. Obrigada por compartilhar também, minha linda. Maravilhosa. Botar música? Nós tá com música. Não tá dando pra você ouvir, não, meu bem? Tem música, gente. É isso. Fala, Francisco. Tudo bem, Renan? Bom dia, como está? Bom dia, Roberto. Pode conversar, gente. Pode vir, pode chegar. Como a semana passou rápido, verdade. Orlando, como passou rápido essa semana, né, meu bem? Falar sério com você. Passou muito rápido. Não é brincadeira. Que isso, também achei a mesma coisa, viu, Orlando? Passou voando, meu bem. Passou voando assim, ó. Um voo só, entendeu? Tipo isso. Oi, Paulo César, tá bom, querido? Bom dia. Bora, Welton. Bom dia também pra você. Como está? Beleza? Fala, Renan. Chega mais, Renan. Moisés Rodrigues também tá aí, né, Moisés? Seja bem-vindo. Essa semana passou rápido. Eu espero que a próxima semana passe voando, né? Já que essa semana passou rápido, que a semana que vem passe voando. E aí, Renan? Ai, Jesus, o que eu fiz? Ai, voltei. Mas meu domingo é na quarta. Por quê? Você vai trabalhar domingo agora? É isso? Ah, minha nossa. É sério? Como assim, José? Eu não entendi, não. Renan, obrigado pelo like. Thiago também, obrigada. Cida, obrigada também. Carlos Marques também, muito obrigada. Ei, Reginaldo, tá bom também? Bom dia. Oi, Reginaldo, bom dia, meu querido. Como está você? Tranquilo? Só folga nas quartas? Toda semana? Que isso, minha querida. Aí não, né? Aí complica, né? Fazer o quê? Não, Gisé. Não. Bernardito, tudo bem? Bom dia. Simbora, meus amores. Pra frente que se anda. Lá, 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 lá. Oi, Bernardo. Bom dia. Bom dia pra você que tá chegando. Vem que vem com a nervosinha. Pode conversar, gente. Cristian, chega mais. Então não é fácil. Ai! Beleza, Felícia. Faz tua barbeiragem, Felícia. Mó sem querer aí, hein? E por que? E como assim? Você falta? Mas e aí, seu patrão não reclama, não? Ou você que é a patroa? Ou a gerente? Me explica mais sobre isso, Jaqueline. Como é que tu falta assim? Simplesmente, sei lá, vai lá e falta? Que isso, mulher? Sério? Se eu faltasse dinheiro no meu trabalho, eu acho que quando eu trabalhava fora, né? A Maria. Podia faltar, não? Eu só faltei umas vezes que eu fiquei dodói, né? Aí não teve jeito. Que isso? Sério? Ah, que bom. Que bom que é fácil assim, uai. Oh, entrando em tacarro aqui. Oi, Lucas Oliveira. Bom dia. Tudo bem, meu amor? Dorivaldo, meu bem. Obrigada por seguir, tá? Seja bem-vindo. Gilberto Gil, chega mais. Só às vezes, né? Entendo? Não, eu entendo que é só às vezes. Ui, cuidado. Não, tá tudo bem. Eu entendo. Oi, Amauri. Bom? Oi, Lucas. Beleza? Tá tudo tranquilo aí, gente? Simbora. Lá, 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 lá. É, com certeza, né, Jaqueline? Com certeza. Então tá certo, uai.
É, desculpa aí, Ribeiro, não tô dançando na pista, não. Ai, Jesus. Ah, então bora, Mauri. Oi, Lucas. Ô, rapaz, hoje tem Lucas aqui, viu? Marcos tá bem também? Abraço pra quem? Pra Ana Luísa e também pro João Marcos. Beijo, Ana Luísa. Beijo pro João Marcos. Que Deus abençoe vocês. Um bom final de semana, hein? Eita, nós, hein, Marcos? Hoje é sextou, né? Sextou com S de quê pra você? Com S de saudade? Eu tava pensando aqui em adiar. Eu tô pensando em deixar pra arrumar a casa só amanhã. E estudar hoje. Sabe por quê? Porque eu lavei meu cabelo ontem. Aí eu teria que lavar de novo e tá frio, né? E também eu coloquei roupa ontem ali no varal. Não secou ainda pra eu guardar. Eu acho que vou deixar pra arrumar a casa amanhã. E eu estudo hoje. Sabe que é uma boa ideia? É uma boa. Uma good ideia. Ai, ai. Oi, Marcos. Edgar, bom dia. Fala, Suzana. Beleza? Como está você? Tranquila? Nossa, que sono é esse, Jaqueline? Pra ser caminhoneira na vida real? Não, Elton. Somente aqui no jogo, tá? Caminhoneira aqui só no jogo. Eu tenho vontade de tirar a carteira de caminhão. Mas eu tô tirando ainda de carro e moto, então... Quem sabe mais na frente um dia, né? Ai, ai. Fala, fala. A hora hoje tá passando é rápido, viu? É isso. Lucas Honorato, obrigada por seguir, tá, meu bem? Seja bem-vindo também. Acho seu sobrenome muito bonito. Sempre achei esse sobrenome bonito, Honorato. Salve, salve. Não sei falar esse nome. Hurtado, é assim que se fala? Seja bem-vindo, Hurtado. Lucas e Ian. Ei, tudo bem, querido? Bom dia também pra você. Como está? Elton, que Deus abençoe nós todos, né? A nós todos, amém, meu querido. Bora. Simbora, né? Ai, minha Nossa Senhora. Deixa eu concentrar só aqui. Concentração aqui, Felícia. Você é caminhoneiro? De boiadeira? Eita, que top, Pedro. Manda foto pra mim depois, lá no Insta. Você vê meu Insta aí, é Felícia Fink. Se quiser me procurar lá, Felícia Fink, tá? O povo quer saber se eu namoro. Ai, de novo essa pergunta, né, gente? Chateação, né? Chateação já essa pergunta. Eu tô de saco cheio dessa pergunta. Ó, oh, vou falar essa vez e eu não falo mais não. Beleza? Não namoro. Pronto, acabou, encerrou o assunto. Não me perguntem mais que eu não vou responder mais. Railson, tudo bem? Ah, não, tudo bem, tudo bem. Olha aí, ó, tá falando aí que não pode andar enquanto... Ai, ai, enquanto converso não. Mas é, deixa eu conversar um pouquinho. Eu tô andando reduzida em alta velocidade. É que chega a chatear já essa conversa, cara. Eu vou começar a responder, porque, ó, vou começar a responder de novo aquela mesma coisa de antes que eu respondi. Que eu tinha assim, pronto, que aí fica mais fácil. Adriano, tudo bem? Obrigada por seguir. Como está? Tudo tranquilo? Bom dia, Eduardo. Bom dia, e vem que vem com a nervosinha. Eita, nós, cuidado. Oi! Oi, Vicente! Mas aqui, Gisele, tá de boa, porque a gente tá no... Toro? Fiat Toro? Sei lá como é o nome daquele carro. Fiat Toro? Não sei o quê. Eu acho que é alguma coisa assim, né? Pronto. Foi o único carro que eu peguei, que esse carro aí, eu acho... Foi agora, na última vez, que eu fui ver mãe, né? Aí eu dirigi no carro de vó. Muito bom dirigir carro novo também, né, gente? Seu pai que te ensinou? Nossa, Jaqueline, que legal. Top demais. Até van? Nossa, então só falta tirar a carteira. Tu não tem, né, carteira?
É, eu sei também dirigir aí, mas também não sei, eu não tenho carteira. E assim, eu não tenho muita prática dirigindo de carro não, entendeu? Eu não tenho muita. Moto eu já andei muito, então. Mas carro não tenho muita prática não. É isso. Aí como eu vou tirar a carteira, né? Aproveitar pra... Entendeu? Aproveitar pra treinar bem direitinho. Eu tenho medo de dirigir na cidade. Porque eu sempre dirigi, sabe? Zona rural, assim, tudo. Agora... Oi, Estrelice. Vem cá. Como está, mulher? Eu acho que eu não tô lindo. É diferente, né, Estrelice? Não é um nome que você vê todo dia. Bom, acredito eu. Nunca vi uma pessoa com o nome Estrelice. É a primeira vez. Primeira vez não, porque eu já vi você aqui outras vezes, né? Então não é a primeira vez que eu digo que seu nome é lindo, porque você já veio aqui antes. Ah, mulher, mas... Mas uai. É fácil resolver. Eu também acho, Chiquilina. Eu também acho. Estrelice, lindo. Deixa eu só colocar aqui, gente. Meio dia. Pronto. Lara, lara, lara. Nossa, que música romântica aqui. Não, pera aí. Deixa eu trocar isso aqui. É meu nome, é? Não, é lindo! Ô, Jaque, sou engraçada. Ai, ai. É lindo seu nome! É lindo, Estrelice! Que isso, mulher? Que conversa é essa? Seu pai soube escolher, achei lindo. Estrelice. Mó bonito. Ó, o Matheus Estelar. Eita! Agora temos a Estrelice e o Estelar aqui. Tá bom. Nossa música? Que música? Aquela lá do Balão Mágico? Super fantástico, o Balão Mágico. Washington, bom dia, tudo bem? Que ele chega mais. Matheus Silva, Roche. Bruno Costa, e aí, tudo bem? Com certeza, né? Estrelice deve vir de estrela, né? Isso me faz lembrar que eu tenho uns amigos que me chamavam de Felicity. Ou Felicity. Não sei porquê, mas tudo bem. Lyron! É! Estrelice. Ai, que lindo nome. Minha Nossa Senhora. Eu acho que eu me apaixonaria por você, Estrelice, só pelo nome, entendeu? É assim, eu acho que quando assim, eu gosto de uma pessoa, começo a gostar de alguém... Eu vou me apaixonando devagar, né? Primeiro eu me apaixono, por exemplo, pela voz da pessoa. Entendeu? Depois eu vou... Se eu me apaixonasse por você, eu começaria pelo seu nome, que é muito lindo. Boleto vazio. Beleza, boleto. Feliz é meu nome. É isso mesmo. Matheus Estelar, meu amor. Obrigada! Pelas 10 estrelinhas, vem que vem, Matheus, e fortalece a nervosinha. Sim, boleto. Aqui, sim, nós... Não, pera. Não, jogo online não, jogo off. Tem entendido errado. Jogo só off mesmo, tá? Mas, rapaz, boleto vazio. Pois os meus boletos estão tudo cheio. Quer deixar meu boleto vazio aí, o boleto? Ô, Deni, engraçado você, né, Deni? Todo engraçadinho. Todo engraçadinho. Ai, minha nossa. Boleto vazio. Tá vendo o nome dele? Boleto vazio. Adoro o nome do boleto vazio, porque meus boletos estão todos cheios, né? Eu queria um boleto vazio aí, né? Deve nem um real. Eu devo... Nossa Senhora. Por isso você vai ter que trabalhar muito esse mês, minha filha. Se vira. Se vira, Felícia. Se vira que tu é redonda. Se vira. Ai, minha Nossa Senhora. Ai, eu queria só por experiência, sabe? Obrigada, viu, Matheus, pelas estrelinhas, meu? Me ajuda muito. Ai, ai. Tu tá vendo, né, Jaqueline? Um ponto pra mim. Pois é, Estrelice. Estrelice, Estrelice. Estrelice, tu tá lá no Insta? Felícia Fink é my name. Lá no Insta. Eu te sigo de volta se tu me seguir. Beleza, Estrelice? Ah, ó, Jaqueline, já vai começar com isso, né?
E aí, Ezequiel, bom dia, tudo bem? Eu não. Já falei que não. Não. Eita, meu almoço, gente! Meu almoço, dá licença? Ih, rapaz, que é isso aqui? Me mandaram um áudio aqui? Peraí. Minha mãe. É. Boleto na estrada. Cadê? Eu vou ter que pedir um almoço, gente. Aí eu vou misturar hoje, entendeu? Com o almoço que eu fiz ontem. Porque não vou comer só o almoço que tem hoje, não. Porque eu não quero comer sem alface. Eu não quero comer sem nada assim, não. Sem verdura. Entendeu? Mó sem nada, né? Eu gosto de comer bem. Cadê? Deixa eu digitar aqui, fogão. Aí aparece os fogão tudo aqui que tá aberto. Oi, Ezequiel. Bom dia. Fogão mineiro. Tá, fogão mineiro. Deixa eu ver o que vai ter hoje de almoço no fogão mineiro, hein? Vou falar pra vocês. E aí, Ezequiel? Tudo bem? Tem fricassê? Não tem fricassê. Não tem fricassê nem torresmo. Perdeu os pontos, hein? Fogão mineiro. Agora vamos ver aqui no outro. Restaurante Fogão de Minas agora. Eu vejo um carro. Tu me seguiu lá? Deixa eu ver, deixa eu te seguir de volta já, pra não esquecer, tá? Eu sigo assim na hora, só porque se não for depois eu vou esquecer. Aí eu prefiro te seguir na hora, estrelice. Aô. Estrelice, tu é a marquesa! Tchau, depois dessa vergonha... Tchau, boa noite, até amanhã. Como é que tu me faz passar uma vergonha dessa? Como é que tu me faz passar uma vergonha dessa? Mulher do céu! Mulher do céu! Sabia que eu te conhecia! Mas eu não tava lembrando, você é a Marquise do FF! Gente, mulher do céu, por que que tu me deixou isso pra falar por último em vez de falar pro primeiro? Mulher, eu tenho esquecido. Desculpa! Ai, que vergonha! Mulher, me desculpa. Não, não, não pode não. Não, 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 não pode não. É, mulher bonita. Vou sair curtindo a foto dela aqui. Curta. Eita, gostosa. Bonita. Ó, quem tá ali curtindo as coisas da Marquesa. Se não é o Ricardão. Menina, o Ricardo não perde tempo não, né, gente? Eita, mulher morena bonita, menino. Agora entendi porque que o Ricardo é apaixonado por ela. É, quer casar? Não acredito. Ó, o PC dela todo bonito. Olha o cantinho gamer. Eita, que shortinho bonito. Gatinha. Olha essa cintura. Ai. Marquesa, tu vai ver. Como é que me faz isso, mulher? Mulher, tu. Marquesa, como é que me faz passar uma vergonha? O que é que você acha? Oi, Felícia. Eu sou a Marquesa. Lembra de mim? Não. Ela fala o quê? Ela fala aqui, entendeu? Eu falando estrelice. Rapaz. Mulher, tu vendo aquele dia o Ricardo tava aqui. Eu até falei que achei teu nome bem lindo.
Todo dia acordo cedo, moro longe. Mentira, não moro longe do emprego, não. Meu emprego é em casa. Oi, Giovanni, bom dia. Mulher. A vergonha eu passei. Mas tudo bem, a vida é assim mesmo, né? A gente às vezes passa vergonha. Tem fricassê hoje? Ih, meu, as comidas hoje tá mó ruim. Desculpa, Deus, não existe comida ruim, não. Existe comida que não é comível. É diferente. Nossa. Hoje as comidas tão bem... Hoje as comidas não estão muito legal, não. É isso. Mulher, eu só passo vergonha, Estrelice. Deixa conversa, mulher. Eu só passo vergonha. Ah, mulher, de graça ainda, né? A todo mundo, mas tudo bem. Agradeço mesmo assim. É, gente, hoje aqui os almoços não tá gostoso, não, viu? Infelizmente, eu vou ter que comer o que tem. Pedi alface, batata doce, beterraba, tomate. Tem que vir muita, muita coisa. Cenoura, pepino. É os que eu mais gosto. Arroz integral, trio mineiro, feijão, porque eu não comi mais feijão, feijão vermelho. Dá pra pedir aqui o que mais? Empadão de frango. Empadão de frango, trio mineiro, feijão e arroz integral. Dá pra pedir mais? Tá bom, então, ué. Ai, que isso, obrigada. Ah, moleque, eu como tudo lá na Shein ou na Shopee. Se quiser, até te passo. Menina, olha, eu adoro um vestido, tá? Ô, Estrelice. Vestido, pra mim, é uma coisa assim que eu adoro mesmo. Gosto muito mesmo de vestidos. Então é isso. Eu tô até com... Eu tenho uns dois ou três vestidos que eu ainda nem usei ali. Dois, eu acho. Mas esses eles são muito elegantes pra, entendeu? Vestir em qualquer lugar. Na verdade, eu comprei quando eu chegou, que eu vi que era muito elegante, eu fiquei pensando assim, gente, onde que eu vou vestir isso aqui? Entendeu? Eu tenho vários, né? Tenho vários vestidos bonitos. Bom, eu acho bonito, né? Ainda tô pagando tudo. Por quê? Porque eu divido em 500 mil vezes. Tem angu? Não tem, ó. Macarrão também não quero, não. Couve também não quero. Não quero batata frita, nem farofa, porque a farofa de lá sempre vem salgadíssima. Nada, mas eles são muito chique. Eu vou aproveitar a oportunidade de... Entendeu? E, bom, medalhão de frango rocambole de carne moída. Frango grelhado, peixe, vou no rocambole. Medalhão de frango? Ah, é ruim? Nem tô com fome ainda não, Elton. Sabia? Não estou ainda. Você mora aqui perto, né? É isso? Pode vir, Estrela. Se você quiser vir aqui em casa me visitar, a gente passeia, pode vir. Se quiser, pode vir. Onde é que tu mora mesmo? Eu esqueci. É porque o gatona, a nervosinha, é esquecida, viu? Ai, não, eu confirmei, eu fiquei susto. Eu sou um pouco esquecida, mulher, tá? Me diz, onde é que tu mora? É aqui perto? Pode vir pra minha casa, tá? Eu moro sozinha, se você gosta de gatos, a única coisa que você aqui, a única regra da minha casa é respeitar os meus gatos e fazer muito carinho neles. Só isso. Se meus gatos gostarem de você, você pode passar um tempo aqui se quiser. Ah, Curitiba, Paraná. Ai, tá longe? Por que, mulher? Bom. Poxa. Tá vendo? Oh, por que que o pessoal... esse pessoal que gosta de mim mora tudo longe? Você poderia morar tudo aqui em Juiz de Fora, né? Facilitar pra nervosa ver vocês. Nossa, se eu tivesse amiga aqui em Juiz de Fora, amiga, assim... Nossa, seria bom demais, cara. Nossa, imagina. Que... Ai, ai. Pode, uai.
Se eu tivesse amiga aqui, eu acho que é amiga assim, seria bem legal. E final de semana, sair pra algum lugar. Mas é que eu não tenho mesmo, gente. Eu juro pra vocês que eu não tenho, não conheço quase ninguém aqui na cidade. Então, não tem pra onde eu ir, né? Vinícius Pereira, bom dia. Gabriel Santos também, bom dia, tudo bem? Os gatinhos, pode. Seus gatinhos são manso? Gente, cadê a música? Oxi! Parou de tocar a música. Uai! Então fica sem música aí um pouquinho. Tá bom, né? Rocambole. Rocambole de carne. Gente, o que é rocambole, hein? O que é rocambole? É aquele negócio assim, né? Com macarrão, né? Enrolado. É isso, ó. Medalhão de frango. Ah, não quero. Não gosto de frango, não, gente. Eu gosto de frango, mas eu gosto de frango assado. Assim eu não gosto, não. É isso, vou pedir. Frango grelhado, não gosto. Medalhão de frango, esse aqui não é bom. Ah, vai ser rocambole mesmo. Vai ser rocambole. Gente, dois ovos fritos, que isso? Ovo? Ovo eu tenho em casa. Ai, Jesus. O gato sou eu mesmo. Você é um gato agora, Deni? Tá danado, né? Já vai, Orlando? Beijo, meu querido. Vai lá, vai com Deus. Que Deus te abençoe na sua caminhada, tá bom? Desculpa. Salve, Luiz! Tudo bem? Deixa eu só fazer aqui, gente, o pedido, por favor. Por causa que se eu demorar muito a pedir meu almoço, o que acontece? Acaba as coisas mais gostosas. Aí fica só o resto, entendeu? É isso. Eu vou pra aí ano que vem. Agora. Duvido. Ah, duvido. Ah, duvido. Ah. Oxe, não gosto de ilusão, não, viu? Marquesa. Não gosto, não. Não me ilude, não. Já basta eu iludir. Brincadeira, minha linda. Ai, ai, mas se você vier pra cá, nós vamos passear bastante. Vamos lá pro Rio de Janeiro. Não tem carro não, tá? A gente vai de ônibus. É. Entendeu, Estrela? Você vem pra aqui, eu não tenho carro pra passear, mas a gente pode pedir um Uber, né? Pode ir pra Rio de Janeiro de ônibus. Tem ônibus aqui o dia inteiro pra ir pra Rio de Janeiro, entendeu? Eu só não vou porque eu não quero ir sozinha. Eu não gosto muito de fazer umas coisas sozinha, não. Eu gosto assim, de estar acompanhada, sabe? Aí por isso que eu não saio muito, dificilmente, entendeu? Mário, meu amor, obrigada pelos compartilhamentos, tá, anjo? De coração. Câmbio. Como assim, Marcos? Desculpa, eu não entendi, meu bem. Poderia me explicar de novo? Bloquear aqui meu cartão rapidinho, né? Porque a nervosinha é rápida. Pode deixar o cartão desbloqueado. Não, tem que ser esperta. Pronto. Cartões bloqueados. Foi, né? Prontinho. Eu sou paraibana, na verdade, Estrelice. Mas eu moro em Minas aqui. Eu tenho 4 anos que eu moro aqui em Minas. Não moro 4 anos em Juiz de Fora, mas moro há 4 anos em Minas. Mas eu sou do interior da Paraíba. Bem interior mesmo, tá? Mário, tá na hora do almoço, Mário? Eita, nem oferece. Quem tá aqui hoje é a Luma Sebastião. Ô, Lumas, vem cá. Saudade de você. Saudade de você, de quem me acordava. Me acordava. Se acordava de manhã só pra dizer. Nervosinha sua barbeira. Eu nem sou barbeira, né? Mas tudo bem. Ok. O caminhão anda só nessa velocidade? Não, ele vai mais rápido. Só que se eu andar mais rápido, acaba fazendo muita barbeiragem, entendeu? Aí é isso. Aí não é muito bom, não. Ricardo Moura, beleza? Bom? Todo? Olha o Mário Lúcio. O Mário, que é o Lúcio e que é o Moreira. Falta 20 minutos pra ir almoçar, Mário. Beleza. Pera aí, gente.
Vai entender, né, gente? Cara. Oxi, que isso? Às vezes a gente acha uma coisa e uma coisa é outra, né? Eu me mandaram uma mensagem aqui, achei que era reclamando de alguma coisa, mas não. É querendo me ajudar, digo, oxe, o que eu fiz tão bom? Uai, beleza, né? Eu nem deveria estar usando o celular agora, vou esconder o celular lá atrás, né? Fingir que eu não tô nem com ele, porque vocês sabem. Tem dia que eu fico só olhando o celular aqui. Ai, minha nossa. Ai. Peraí, gente. Peraí. Ah! Oi, Francisca. Oi, Robert. Foi igual a Thay hoje de manhã chegando aqui conversando comigo. Eu achei que a Thay tava com raiva de mim. Ô, Robert. A Thay chegou hoje conversando comigo. Você lembra que naquele dia ela quitou do grupo do nada, né? A gente, eu tive uma brincadeira com ela, né? Mas, claro, brincando, ela sabia. E ela quitou e nunca mais falou comigo. Ai, ah, meu Deus. Entendeu? Às vezes eu me surpreendo, né? É bom, né, gente? Surpresas boas é sempre bem-vindas, né? É isso? É isso. E vai ser, Robert, meu creme de brulê? Como é que tá meu creme de brulê? Tá bem, meu amor? Fala pra mim. Diogo? Diego? Diogo. Ah, beleza, viu? O Diego não tava só me elogiando, menino. Eu fui postar a foto lá, vi um Diego me elogiando, ele gostei, que negócio é esse? Porque o Diego geralmente não me elogia, né? Aí lá vem ele me elogiando, de gosto, o que eu fiz? Entendi, não? Mas tudo bem. É isso. Ai, é o Diego. Ah, tá, gente. Não é o Diogo, não, é outro Diogo, é outro Diego. Ai, me confundi todo, não sei se é Diego ou Diogo agora, meu. É Diogo. É outro Diego Rodrigues, eu achei que era o Diogo Rodrigues. Ai, eu me atrapalhei toda aqui agora. Tudo bem, vai. É claro, Felícia, não tinha André no nome do Diogo, não. É só Diogo Rodrigues. Felícia. Tu veio por mim, foi, danado? Ai. Vai tomar banho? Mas hoje nem é sábado, é só amanhã, Marcos. O banho é amanhã, danado. Ai, ai. E você, creme de brulê? Vem cá, meu creme de brulê. Ele é meu docinho. Meu docinho de coco tá me deixando barbeira. Minha Brasília amarela está de portas abertas. Tá não. A porta não tá abrindo porque a Brasília tá muito antiga. Já banhou? Sábado passado tá falando, né, Marcos? E aí, Alexandre? Tá um pouco cansado, meu bem? Eu tô bem, tô ótima. Tô muito bem, tô feliz. Tenho saúde. Pessoas que me amam. Então tô feliz. Só não tem dinheiro. Ai, Jesus, hein? Ô, Mário, obrigada por ativar as notificações da sua página aqui, meu bem. Você é estilo topzera? Eita, Mário. Olha que... Mas deixa eu seguir tua página também, porque eu acho que eu não sigo pela página, entendeu? Vou seguir aqui, ó. Seguir, clicar em seguir, seguir. Agora eu tô te seguindo, Mário. Agora você está me seguindo e eu tô te seguindo. What the real? Bora de coca? Não. Tomo coca, não. Vou, não. Quero, não. Posso, não. Não, eu tomo coca, é porque não tô tomando, entendeu? É isso, é diferente. Não tô tomando coca, mas se fosse assim pra ir um churrasco, eu tomaria coca. Mas em casa? Eu, na verdade, eu nem como nada. Antes eu fazia um negócio de comer comida com suco, com água, com coca, com qualquer refrigerante. Agora eu almoço sem nada, sabe? Eu sigo, Mário, só que não na página. Agora eu tô seguindo. Eu gosto de... Eu aprendi, né? Eu me acostumei já a comer só comida, sem misturar nenhum pingo de água, entendeu? É isso. Eu bebo só um gole de água antes de comer pra ter a comida descer direitinho. Só isso. Ai, mas aí eu não como com água. E depois eu como só... E depois eu bebo água só bem depois. Uma hora depois ou sei lá.
Eu vi no story que você tirou foto com o rostinho mó seriona. Saiu bem demais as fotos. Gostou, Robert? Obrigada, meu anjo. Você gostou? Fico feliz, vai. É que aquela foto eu tirei ela na câmera do celular mesmo, né? E a câmera do celular mesmo é melhor, né? É isso. Aí o Diogo não, foi o Anderson, né, que falou que não, aquela foto não parecia eu. Porque eu tava muito séria. E é, né, gente? Normalmente eu não sou muito séria, não, né? Eu geralmente tô sempre com um sorriso aberto. Aí quando vocês me veem numa foto, assim, uma foto toda séria, acredito que vocês já acham um pouquinho estranho, né? Bom, eu acho que é isso. Eu não costumo ser muito séria, não, gente. É, na verdade, bem difícil eu estar séria, sabe? Ai! Ai! Bateu minha cabeça, gente. Doeu. Quase caí! Poxa, quase! Robert, rode 20. O Robert vai fugir. Foge não. Não faça isso, não. É Diego. Bom? Pera aí, gente. Um minuto de silêncio, mas é porque eu quero minha água. Cara, parece que essa água tava na geladeira. Nossa senhora! Não gosto de água muito gelada assim, não, cara. Parece que coloquei água na geladeira. Eu nem gosto de água gelada. Que coisa, não? Bora, Matheus, beleza? Eu tô andando muito rápido, Marcos, você acha? Gente, eu tô andando lentamente aqui. Você gosta do Matheus Silva? Ei, bora então. Tô quase comprando uma pizza pré-pronta. Você gosta? Não gosto não, Mário. Não gosto dessas pizzas de supermercado, não. Pizza de supermercado, hambúrguer de supermercado, aí ó. Agora, o que é bom de supermercado é lasanha de supermercado. Aí eu gosto. A bolonhesa. Aquela boi... Aquela boi... Aquela boi! Aquela bolonhesa, sabe? A de carne, enfim. Aquela costela, muito boa, viu? A boilonhesa. Beleza, Felícia. Boilonhesa foi ótimo, viu? Tá bom, então. Ô, meu, hein? Brincadeira, um negócio desse. Ai, Jesus! O Eurotruck tem mais de ano? Tem um ano e o quê? Um ano e uns 9 meses? Um ano e 10 meses que eu jogo Eurotruck? Um ano e 9 meses, mais ou menos. A Estrelice, nossa, a Estrelice danada, gente. Nossa, hoje já tenho mal vergonha, não sabia que era marquesa, não, mãe. Eu já sabia, só que aí eu esqueço. Oh, eu sou muito esquecida, entendeu? Muito mesmo. É isso, eu esqueço as coisas muito rápido. E aí, nossa. Eu cansada de vir pessoas aqui, né? Que me acompanham aqui, eu acompanho também. Só que ela vem e fala comigo, ei, lá, what the hell e tal. Mas aí depois que eu percebo, ah, então essa pessoa é, eu sigo ela e tal. Só que eu só percebo depois, né? É isso. Já fiz muitas vezes isso. Como é o nome desse jogo? Era o Truck. Olha, já tá chovendo bastante por aqui na parte da tarde, sabe? De tardezinha, assim, um sol... Não, um sol... Ai, tô toda atrapalhada, gente. Peço desculpa a vocês. De tardezinha tá um calor... Gente, quer falar mais não? Eu só queria dizer que de tardezinha tá um frio, uma chuva. É isso, eu não tô conseguindo não. Eu tô um pouco distraída, do nada, né? Mas beleza, boa noite pra vocês. Até amanhã. E não baixa vergonha hoje, né, Felícia? Parabéns, Felícia. Você é feliz, viu? Bruxelas que é bom nada, né? É, tô fazendo propaganda aqui de graça. Pô, não. Brincadeira, hein? Ai, ai. Hã? E qual cidade que eu sou, Matheus? Eu moro de Juiz de Fora, sou paraibana. Hoje foi no crédito, viu? Até porque no débito não tem dinheiro, então tem que ser no crédito mesmo pra pagar as vergonhas, né? Ai, ai.
Vou parcelar essa vergonha. Vou ter que parcelar, porque não tá, ai, não tá fácil, não. Olha aqui, olha que barbeira ela vai passando na janela. Que isso, Robert? Tu me mandou uns textos aqui, foi? Eu também não tô com muita fome agora, não, sabe, ô Mário? Sabe por que eu não tô com muita fome? Ah, tá, aquele um monte de bolacha pra dentro, uai. Como é que a gente fica com fome desse jeito? Comi um monte de bolacha, gente. Parei. É sério, comi um monte de bolacha sem querer, cara. Eu fui buscar uma água lá dentro, sem querer, trouxe as bolachas. Ai, pois é. Pois é, é o que eu fiz. Comi muita bolacha, aí passei a fome, né? Passou, uai, fazer o quê? Sem querer eu comi as bolachas. Oi, Augusto, almoçar? Bora, uai, já que hora é? Oh, já deu 3 horas de live? Que isso, que isso. O tempo passou rápido hoje, hein? Engraçado, porque assim, hoje eu atrasei, né? E mesmo tendo atrasado, parece que comecei rápido. Eu sei lá, parece que eu comecei, foi adiantada. Eu, hein, negócio é esse. Simbora, então. Bora pra frente. Oi, Paulo. Paulo Rodrigues, meu querido. Deixa eu ver se confirmou aqui. Confirmou. Que isso? O cara já tá trazendo meu pedido? Tá danado. Tá ficando sem internet, John? Por quê? O que aconteceu? Bom, gente, então por hoje vai ser isso, tá? Queria agradecer a vocês de coração pelo apoio, pelo carinho, pela participação de cada um de vocês aqui, tá? Muito obrigada, gente. Eu fico muito feliz, muito grata, tá bom? De coração mesmo. Muito obrigada pela atenção de vocês, pelo apoio, tá? Sério. A nevozinha tá indo já. Eu volto só amanhã, com certeza, né? Eu volto só amanhã. Parte de semana que vem tem uma boa chance de eu começar a fazer umas lives à tarde também aí, ou à noite, não sei. Vou ver, vou me decidir direitinho. Hoje eu tenho que estudar bastante. Amanhã eu vou arrumar a casa, vou trocar aqui os dias dos negócios, né? Enfim. Mas eu queria ir desde já agradecer a vocês, tá, gente? Mas já, uai? Como assim, mas já? Uai, na verdade eu tô terminando tarde hoje, porque eu comecei atrasadíssima. Comecei quase 9. Às vezes eu tô com vontade de começar às 9 horas em vez de começar às 8, né? Acho que até sairia melhor. O que vocês acham? Eu vou testar qualquer dia, em vez de eu começar às 8 horas da manhã, começar às 9. Porque aí eu consigo ir até a hora do almoço do pessoal, né? E aí, às vezes alguém quer vir aqui consegue vir na hora do almoço. Pensei nisso. Nossa, minhas coisas, cara. Quemzinha, eu acho que seria até bom, né, eu começar às 9. Não sei, gente. Qualquer dia eu vou testar em começar às 9 horas da manhã em vez das 8. Porque, assim, eu acho que o pessoal já tá mais acordado, entendeu? Mas aí eu não sei. Talvez não dê certo. Porque muita gente vem aqui antes de ir pro trabalho, né? Você tem que me assistir um pouquinho antes de ir pro trabalho. Então, assim, é um pouco complicado de saber mesmo. Mas o que eu sei, gente, é que eu tô muito grata pelo dia de hoje, né? Por todos os dias, por todas as coisas boas, pelas pessoas boas na minha vida. Entendeu? Obrigada, Jaqueline, por ficar comigo até agora, tá? Acordou cedo aí pra ficar me assistindo. Nossa, isso é uma honra, tá? O Marcos, Mário, o Robert que veio aqui. Elton, que também tá sempre aqui com a gente. O Leandro. Gente, olha, eu fico muito grata mesmo, de coração. Obrigada, tá, meus amores? Tá bom? Ó, aquele beijo pra vocês. Obrigada pela presença, pelo carinho. Amanhã eu volto novamente, no horário de sempre, provavelmente às 8, né? É isso. Gente, obrigada. É sempre uma honra, sempre um prazer estar aqui com vocês, tá bom? Ó, aquele beijo e aquele abraço. Eu vou mandar o link lá no Josimar, tá, gente? O Josimar, pra quem não sabe, ele que é o dono daquele mapa que eu jogo, que é de rota de desafio, tá? Ele tá ao vivo, vou mandar pra ele o gank, tá? Beijo! Tchau, gente!
Até amanhã!